A presidência solicita que as deputadas e deputados façam seu registro biométrico no terminal. Para tanto, aperte o comando de registrar presença, posiciona a digital no leitor, observando se a presença foi computada. Gostaríamos ainda de falar que essa audiência pública está sendo transmitida ao vivo. E é importante que a gente saiba que as pessoas não deslocam até Belo Horizonte para a audiência, então muitos acompanham pela TV. Então, é importante a gente registrar que é, essa é uma transmissão ao vivo e que as pessoas em outras regiões do Estado de Minas Gerais estarão acompanhando. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da Comissão. E debater o direito à consulta das comunidades quilombolas para autorização de empreendimentos minerários em territórios quilombolas e o caso da comunidade quilombola de queimadas no município de Cerro. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências: ofícios do presidente desta casa, deputado Agostinho Patrus, prestando informações sobre o comparecimento das autoridades estaduais às comissões. Nos termos da deliberação da mesa número 2.705 de barra 2019, ofício do senhor desembargador Peixoto Henriques, declinando do convite para participar desta audiência pública por força da lei complementar número 35.197, lei orgânica da magistratura nacional, Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais. É, cordiais saudações em resposta ao ofício 787-2019 através do qual me foi formulado o convite para participar da audiência pública a ser realizada nesta augusta Casa Legislativa, no próximo dia 2 do 5 de 2019, para debater o direito das comunidades quilombolas de serem consultadas em caso de autorização de empreendimentos minerários em seus territórios. Vejo-me obrigado a dele declinar isto por força do artigo 36, terceiro, da Lei Complementar número 35, 1979, Lei Orgânica da Magistratura Nacional. Nos termos do referido preceito, é vedado ao magistrado manifestar por qualquer meio de comunicação opinião sobre o processo pendente de julgamento, seu ou de outrem. Na medida em que tenho sobre minha relatoria dois agravos de instrumento ainda inconclusos. Ambos versando exatamente sobre o tema da designada audiência pública, encontro-me, obviamente, impedido de participar do debate que, sobre dita, dito tema, se pretenda travar na aludida audiência. Aproveito o ensejo para consignar minha estima e consideração por essa que é, nos dizeres do saudoso do professor Afonso Arinos de Melo Franco, a verdadeira caixa da ressonância das aspirações do povo mineiro. Atenciosamente, desembargador Peixoto Henrique. É o ofício do deputado Gustavo Valadares, presidente da CPI da barragem de Brumadinho, encaminhado cópia do requerimento 10-17-2009, que sugere que esta comissão visite as barragens de rejeito da mineração do distrito de São Sebastião, das Águas Claras, Barão do Cocais e Ouro Preto. Terceira fase da, da nossa audiência. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública, que tem por finalidade debater o direito à consulta das comunidades quilombolas para autorização de empreendimentos minerários em territórios quilombolas e o caso da comunidade, de quilom a comunidade quilombola de queimadas no cerro. A presidência então convida para fazer parte, tomar assento à mesa, os seguintes convidados. Nós convidamos, então, o senhor Luiz Gustavo Patuzzi, que é promotor de justiça da Coordenadoria das Bacias do Rio Jequitinhonha e Micuri, promotor de justiça do Ministério Público de Minas Gerais. Obrigada. Convidamos a doutora Ana Cláudia da Silva Alexandre Storch, que é defensora pública, defensoria especializada em direitos humanos, coletivos e socioambientais, defensora pública aqui de Minas Gerais. Convidamos, representando a Federação de Comunidades Quilombolas de Minas Gerais, o Matheus de Mendonça Gonçalves Leite, advogado. Convidando ainda Luiz Paulo Guimarães Siqueira, coordenador do Movimento pela Soberania Popular na Mineração. É Valderes? Val? Val? Valderes. Valderes. Valderes Afonso Ferreira, membro da comunidade quilombola de queimados. Representando o CDFs, arqueóloga e pesquisadora Alenice Baeta. Convidamos ainda o senhor Frederico Augusto Alves Gonçalves, doutorando em Geografia e Análise Ambiental, do Instituto de Geociências da UFMG. Considerações iniciais. Eu passo a palavra à deputada André de Jesus, autora do requerimento, que deu origem a esta reunião para tecer suas considerações iniciais. Obrigada, presidenta. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Com muita alegria recebê-los aqui na casa. É, de fato eu sou a autora desse, do requerimento dessa audiência é, também dar boa tarde agradecer os componentes da mesa as pessoas que vieram para contribuir com o debate e eu acho importante a gente reforçar que o tema dessa audiência é discutir o direito da consulta das comunidades quilombolas para autorização de empreendimentos minerários em territórios quilombola, no caso específico aqui, a comunidade Quilombola de Queimados. A comunidade de Queimados ela está situada na região do Vale do Jequitinhonha, próxima à divisão dos municípios de Cerro e de Santo Antônio de Itambé. A comunidade hoje tem 50 famílias, cerca de 250 pessoas. Essas pessoas até o momento não foram consultadas, não tiveram oportunidade de falar. E a audiência pretende debater de forma ampla o direito à consulta e o consentimento para a implantação de empreendimentos minerários em territórios quilombolas de forma específica, emblemática essa comunidade, né? Presidenta, embora reforçando, a gente vai, a gente tem ciência de irregularidades em relação à mineração, isso é importante. Uma delas é que a Ergulana teria apresentado o mesmo projeto que a Anglo-América, porém fragmentado alencando que os impactos seriam menores em 2015 a comunidade organizada da cidade, prefeituras, é, autoridades da cidade, conselho, já havia se posicionado contra o empreendimento. Então ele re, re, retoma o, o, o mesmo projeto agora com uma, uma outra empresa. E no final do ano passado, a empresa Ergulana fechou um convênio com a prefeitura do Cerro e pagou cerca de 50 mil para a realização de festas na cidade. Então, a empresa já vem interferindo na cultura e na forma da organização da cidade. Também temos notícia né, dos, direitos, é, dos, dos direitos minerais no local do empreendimento. Continua em nome da Anglo-América. É, e, e volto a afirmar a necessidade hoje da de gente debater o direito das comunidades quilombolas de serem ouvidas preterivelmente com base em alguns tratados internacionais eu acho importante a gente também trazer isso que nós estamos falando de um conflito hoje da empresa de mineração Conemp, integrante do grupo econômico Herculana Mineração Solicitou o município do Cerro a emissão de declaração de conformidade à legislação de uso e ocupação do solo de empreendimento minerário, denominado Projeto Cerro, que abarca algumas áreas previstas no projeto de lei de número que a gente tem aqui. E o grupo Herculano informou que realizou a aquisição de direitos minerários no município, junto à Anglo-América Minério Ferro no Brasil apresentando-se como titular do direito de exploração de jazidas existentes nos poligonais do, dos títulos minerários relativos aos processos 5.130, 1956 e 831.516, de 2014. É. E aí, para ser ouvida, nós trouxemos também, Presidenta, e todos que estão acompanhando, quem está acompanhando a TV Assembleia, que é importante que nós estamos falando de uma convenção interamericana, é, a 169, ela diz que qualquer autorização administrativa, seja ela do, administrado, do executivo da cidade ou passado pelos conselhos ela precisa, primeiro, é, ter consulta prévia, livre e esclarecida às comunidades tradicionais. Os atos de disposições constitucionais transitórias da nossa Constituição, artigo 68, também fala que os remanescentes comunidades quilombola que estejam ocupando as terras e reconhecido a propriedade definitiva, devem estar... Emitir títulos respectivos. Então, é papel do Estado também acompanhar todo o trâmite, garantir que a, ouvir as comunidades e criar equipamentos, instrumentos e métodos para que essa, para que essa escuta ela seja qualificada. E aí, por fim, também tem é, instrumentos normativos da Fundação Cultural Casa Palmares. Que dá plena competência a ela de garantir que ela participe de todo o processo. E a Fundação Palmares é que precisa convocar a comunidade quilombola, considerando que ela também tem que fazer formações e tentar detalhar todo o processo para que a comunidade não só seja ouvida, presidente e as pessoas que estão nos acompanhando mas que elas estejam suficientemente esclarecidas para se posicionar sobre o projeto. E só para concluir, é, a Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Por isso nós estamos debatendo aqui na Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa, que também é importante registrar, pela primeira vez na história do Estado de Minas Gerais, tem duas mulheres negras presidindo essa comissão. E por isso, não vamos nos furtar de fazer o debate junto ao povo negro e ao povo quilombola, ao povo indígena e às comunidades e povos tradicionais no estado de Minas Gerais. Nós trouxemos diversos casos em que a Corte Interamericana se posicionou condenando três países. Um deles, eu vou citar aqui que é o Chile, que é o caso de empreendimentos que seguiram sem ouvir comunidades tradicionais. Então, tem posicionamento da Corte Interamericana dizendo que há sim ilegalidade e que essa ilegalidade, ela tem que suspender qualquer qualquer resultado que tenha sido dado sem ouvir as comunidades. Isso é muito sério, porque nós estamos falando que o Estado brasileiro está descumprindo tratados internacionais e, por isso, ele precisa ser responsabilizado, não só por essa casa aqui, mas também por toda a comunidade internacional, porque o Brasil está descumprindo normas importantes para o avanço do desenvolvimento, respeitando as tradições e as comunidades. Isso é violação de direitos humanos e isso é inadmissível. Então, a gente vai conduzir a audiência no sentido de garantir é, que as comunidades sejam ouvidas, tragam toda e qualquer denúncia que esteja envolvida a esse empreendimento e aquilo que não puder ser tratado nessa comissão estaremos levando para a comissão de meio ambiente e as demais comissões da casa que possam também dar encaminhamento qualificado a esse essa ilegalidade praticada pela mineração no estado de Minas Gerais e aí é, é importante dizer que a gente convidou o empreendimento para estar presente é... Para que pudesse ter o, a, o contraditório, né, a ampla defesa, a participação de todos. É, até o momento, eles não se posicionaram, não chegaram. Mas a audiência vai seguir no sentido de garantir também que tudo o que for discutido aqui chegue para o IFAM, para o IEFA, para o IBAMA e para a Fundação Palmares, que também deverão se posicionar sobre essa ilegalidade, o fato do empreendimento está avançando. Sem ouvir é, prioritariamente as comunidades quilombolas que estarão diretamente afetadas por esse projeto. Eu já agradeço a oportunidade e estaremos aqui até o final para acompanhar e ouvir, é, ouvir a todos, principalmente a comunidade quilombola, que quero saudar o um número grande de pessoas presentes. Isso é sinal de que estamos sim, a comunidade sim está atuante e acompanhando toda o trâmite desse processo. Obrigada. Obrigada a nossa co-presidente, a deputada André de Jesus. Registrar a presença do deputado Vigílio Guimarães, também daqui dessa casa. Antes de passar para o deputado fazer suas considerações iniciais, eu gostaria também de registrar a presença do Frei Gilvander da Comissão Pastoral da Terra. O Frei Gilvander está sempre nessa casa quando o povo vem aqui para ocupar esse espaço, fazer suas lutas. Queria cumprimentar o assessor do deputado federal Padre João Pedro, que também acompanha também nesta casa algumas audiências públicas. E se tiver uma outra presença a ser registrada, a gente solicita que escreva aí junto com a nossa assessoria para fazer o registro aqui. Antes de passar para o vigílio para as considerações iniciais, lembrando que a metodologia da audiência é sempre assim. A gente, os deputados, faz as considerações iniciais, a gente define o tempo para cada convidado e convidada abordar o um assunto da audiência, e logo em seguida a gente abre para o grande plenário, que é a participação dos convidados e convidadas para a audiência. Então, acho que confirmar é, as considerações da deputada andreia porque há várias pessoas vinham comentando sobre... Os conflitos que já estavam estabelecidos na comunidade lá do Cerro, e a gente vendo lá no Codema a votação com algumas abstenções, votos nulos, mas no Codema o projeto, o empreendimento, ele foi aprovado pelo Conselho. A gente entende que, de fato, é um tema conflituoso a interesse local. Inclusive, nessa. A gente fala que o argumento de geração de emprego e renda, de levar o município ao desenvolvimento, mas há questões como né, a presença de vocês aqui nesta casa coloca claramente as grandes preocupações, né? A gente fala que o povo tradicional, o povo quilombola, é um povo que é o guardião da biodiversidade. São os guardiões das águas, são guardiões dos recursos naturais. É um povo que está ali vivendo e que não está interessado em lucro, em acúmulo de capital. É um povo que preserva para gerações futuras. E a água tem um valor muito caro quando a gente sabe quando o empreendimento, às vezes, é, coloca em risco e ameaça as fontes de água da comunidade. Mas nada melhor do que a gente também vir ocupar esse espaço para fazer o debate. Né? Porque vocês que estão na luta, com certeza, estão enfrentando no dia a dia a pressão daqueles que acreditam que esse empreendimento. Vai ser a redenção do município, a redenção do lugar. Então acho que é importante fazer a audiência para ouvir, como a deputada Andréa falou, importante que o, o empreendedor estivesse presente. Eu não conheço o processo, não sei se teve audiência de escuta de vocês, mas pela, pelo requerimento da deputada foi violado, né, um, um a gente fala um item constitucional importante para a gente que é o 8169, que as comunidades serem ouvidas dos impactos que vão ser gerados por um empreendimento que chegue em seus territórios. Então, dessa forma, a gente acolheu e a gente está aqui presente. Eu já justifiquei para a André que eu tenho um compromisso às 16 horas. A gente não deve ter quórum para aprovar requerimento nesta audiência, mas os requerimentos oriundos da participação de vocês serão tratados ou numa extraordinária ou em outro momento. Ou seja, é importante que vocês participem desse processo e a presença não só... Né, dos promotores, da defensoria aqui, no sentido de ajudar a orientar os próximos passos, porque vir aqui nessa casa, a gente fazer o debate, mas a gente não compreender o que que nos cabe daqui para frente, no sentido de continuar com um enfrentamento, né? então acho que é importante a gente também sair de uma audiência, não com mais uma audiência onde a gente fala, fala e depois essa audiência não resulta em questões mais concretas, né? mas que a gente possa desdobrar em questões concretas do ponto de vista da política ambiental do estado, que a gente sabe que como é que nós estamos enfrentando depois do crime da, né, da Vale em Brumadinho, nós tivemos uma lei que de certa forma na nossa avaliação ela atende os cuidados que a gente deve ter quando vai aprovar algum empreendimento, inclusive num processo de devolver para a comunidade depois da efetiva extração um ambiente de volta para a comunidade continuar tendo sua vida né, normal. Então a gente sabe que a legislação tem melhorado, né? Acho que infelizmente o crime de Brumadinho fez com que essa casa aprovasse né, rapidamente um projeto de lei que não afrocha mas endurece ainda mais para os empreendedores da atividade minerária. Gostaria, então, das considerações iniciais do deputado Vigílio Guimarães. Logo em seguida, a gente dá início, então, com os convidados. Muito obrigado, Leninha. A minha presença aqui, menos do, do que para, para as considerações que eu poderia fazer, é mais para manifestar a minha inteira solidariedade com o movimento que, é feito. aqui nesse momento não se refere lá a possível é, a reserva mineral de, de, de minério de ferro ali do Cerro, mas também com tantos outros que ocorrem nesse momento em outros pontos do estado. É, é, o meu ponto de vista muitos conhecem talvez aqui nem todos. É, eu acho que a, a, a mineração é uma atividade humana fundamental, mas felizmente nós já desenvolvemos o um patamar de progresso. Da, de tecnologia, de alternativas econômicas que não nos obriga a fazer da mineração um, uma forma de escravização da atividade humana. Isso não. Eu sei que talvez até o, o movimento quilombola, os seus primeiros quilombos daqui, por que eles são diferentes dos quilombos nordestinos, que eram grandes extensões? Porque aqui os quilombos derivaram muito mais da mineração, que eram pontos colocados ali. Que você vê como é que é antigo, tanto a antiga atividade econômica, como a exploração, a escravidão, a necessidade de fuga e de, e de, e de buscar ali o plantio próprio, a família, procurar a sua, a sua alternativa de trabalho. Então, eu já tenho, para aqueles que me conhecem também, um trabalho grande junto à questão de movimentos de raízes africanas e não poderia ser diferente nesse momento. Sei que. No, no caso do cerro, muitos outros fatores estão presentes ali, como, aliás, na imensa maioria de Minas Gerais. Serra da Piedade, do Osteobinério Rico, é o ponto. E os outros? As águas, o viveiro das águas. E o outro? Mata Atlântica, que tem, geralmente, nas nossas serras, nos nossos morros, nas nossas alterosas. E as populações? Geralmente, aquelas mais vulneráveis, são as mais pobres, as possivelmente mais atingidas, e os outros se refugiaram, tendo como fazer, estão lá nas suas dashas, né, para usar o termo que foi famoso aí na Copa do Mundo, ou nas suas mações, né então seus estão assegurados. Então a discussão, o patrimônio histórico que é o caso do Cerro, por onde vai passar esse transporte? Vai passar onde? Quais são as vias de logística de, dessa mineração? Portanto é muito importante a participação de todos aqui, do movimento dos quilombolas, para opinar e principalmente para ser respeitados. É claro que tendo a mineração que afeta os quilombolas, eles têm que dizer aquilo que pode e aquilo que não pode ser feito. E aquilo que pode ser feito tem que reverter em benefício para muitos, de preferência para todos. Não é só para os cofres de uma prefeitura, que já ajuda muito, mas não é só isso. Mesmo que isso indiretamente venha a beneficiar a população em geral, mas eu quero dizer, bem especificamente para as populações que foram mais de perto atingidas, até nas suas raízes históricas. Isso também tem que ser olhado. Isso tornaria inviável a mineração? Creio que não. Tem que ver especificamente nesse caso. Não conheço, não conheço. Não conheço muito de ouvir falar. Eu sei que lá, pelo que, que eu ouço já há algum tempo, alguns anos, que lá tem um minério de ferro excepcionalmente rico. Ó, oh, que bom! Já que é assim, quem sabe pode fazer uma, uma, alguma mineração, se for o caso, que com alto retorno e, portanto, aquela que aceita é, uma mineração limpa, que não precisa de explosão, que pode ser desmonte mecânico, que tem que ser com regeneração de meio ambiente e principalmente com respeito às populações que são atingidas. Ou, se não, não. A mineração é essencial. Mas ela não é o único ponto minerável que existe. Gente, um pôr a mão na cabeça também. Mesmo aqueles que poderiam ter um, um retorno econômico vão ter que entender se ali não for possível de fazer um modelo, um modelo, digamos assim, equilibrado, que não se faça. Entre o modelo desequilibrado e o não fazer, é preferível não fazer, mesmo se tem que abdicar de possíveis é, retornos econômicos. Então, essa é a mensagem que eu queria deixar, contem comigo. Eu, quando eu vim para cá... Eu falei assim, gente, será que Giovanni vai estar lá? Giovane, você sabe que é meu, é meu alter ego. Alterego é o um nome em latim, sabe o que é alter ego? É que ele, você sabe que ele tem uns bichinhos dentro da de sua cabeça, né? Sabia? Um capetinho e um alter ego. Fica de freando. Aí ó, eu sei. Ele olha para mim assim, ele só não puxa a minha orelha, só não puxa a minha orelha porque ele está longe. Mas se ele puxasse fisicamente da parte dele, eu ia deixar. Ele pode. Batiza o meu filho, meu amigo da minha família, foi meu conselheiro, ele, ele tem direito. Eu, ninguém vem vender, vem puxar a minha orelha, não, menos Gilvander. E ele puxa mesmo. Ele fala: olha, cuidado, eu estou de olhando os seus pecados, viu? Você vem aqui defender mineração, você vai para o inferno. Eu falei, não, Gilvander, eu sou discípulo de, é, é de Padre Eustáquio, que permitia mineração de gente pobre, abençoava ali, e, e ensinava a usar planta medicinal. Fazia procissão de ramos com defesa do meio ambiente. Aí ele já fica mais feliz e ele está rindo ali. Mas eu estou falando isso, porque, Giovander, se você está presente, agora eu falei, foi uma brincadeira que eu fiz, pela intimidade que a gente tem. Mas tudo isso é verdade mesmo. Até porque tem alguém que põe um freio, põe limite nas coisas, tem que ter tem que ter limite nas coisas. E não tem que ser só uma pessoa com a capacidade, a disposição. E a respeitabilidade que tem Gilvandi, ele tem que ter a população organizada atrás de si, senão ele sozinho não dá conta. Viu? Então, conte comigo nesse processo todo. Muito então, obrigado. Eu sabia, eu sabia que manchar de Eu sabia. Então, lá é nada? É nada, então é nada. Não serve nada. Então, eu não conheço o processo, eu só farei o seguinte, que lá tem um processo, eu já passei meu tempo, eu sei que, que se o caminho for esse, você sabe que, que eu sou, além de tudo, bem-mandado. Mas eu, só, eu não podia deixar de pôr aqui meu posicionamento, os mandos, você sabe qual que é, e eu não, não, não cometeria um outro pecado, que é o pecado da hipocrisia, de falar não é aquilo que eu penso. Mas eu estou junto com vocês e, pelo que eu sei por várias razões, por várias razões, até porque afeta o patrimônio histórico mesmo, aquilo que está colocado lá. Até não é só não é extração mineral, mas também a logística daquilo que é feito. Então, gente, eu, agora eu vou até ser obrigado a falar junto com vocês. Mineração no cerro? Não. Obrigada, deputado. E eu também Vigil... tenho às quatro horas a minha a minha comissão de origem. Ok, obrigada, deputado Vigílio Guimarães. Nós vamos avisar que a gente já providenciou uma extensão dessa reunião aqui na sala do café. Quem está aí em pé, pelo fundo, tem umas cadeiras aqui também, mas a gente já providenciou uma estrutura lá naquela sala do café. As pessoas podem acompanhar a audiência de lá e no momento do plenário, do debate público, as pessoas podem vir aqui para essa sala. É, nós vamos então iniciar. A ideia é que, Neste momento, a gente passa a palavra aos convidados. A ideia é de dispor até 15 minutos, no máximo 20, para cada convidado. A presidência e a mesa normalmente dá um sinal de que está encerrando o tempo de cada um e cada uma. E depois, então, de cada convidado, nós abriremos então para o debate. O primeiro convidado que nós vamos ouvir é o Matheus Gonçalves Leite, advogado da Federação das Comunidades Quilombolas, de Minas Gerais. 15 minutos, no máximo 20, e a gente avisa quando o tempo estiver esgotando. Antes antes de passar para o Matheus, a gente também registra a presença do nobre deputado Mauro Tramonte. Mauro Tramonte, presente aqui conosco nessa audiência, para acompanhar aqui com a gente o tempo que puder, é, as nossas considerações e os nossos encaminhamentos. Com a palavra, Matheus, só um minutinho, Matheus, por favor. Não se o Mauro Tramonte quer fazer a consideração inicial. Deputado, fazer uma saudação, uma consideração inicial. Pessoal, boa tarde a todos. Tudo bem, né? Boa tarde, os deputados da mesa, nossa presidente que brilhantemente aí comanda essa comissão. É, só para dar uma boa tarde, estamos aí atento a todos os problemas. Vocês que acompanham a Assembleia e acompanham também a gente na TV sabe como a gente está defendendo aí esse tipo de coisa. Então, para não alongar, a gente deixa aqui para, para todo mundo fazer o seu posicionamento. Presidente, obrigado. Obrigada, deputado Mauro Tramonte. A gente passa a palavra, então, para o Matheus, que é representando aqui a Federação Quilombola, das Comunidades Quilombolas de Minas Gerais. Bom, boa tarde a todos. Né? É, eu gostaria, primeiramente, de justificar a ausência do presidente da Federação das Comunidades Quilombolas, o Gésio do Rosário. Né, é, que por questões né, de falta de recursos né, não conseguiu chegar. A gente tentou, né, junto com o CEDES tentamos né, trazê-los, né, mas infelizmente não conseguimos. Né, graças a Deus, é, a comunidade quilombola de Queimadas está a, aqui presente. Né, e, e gostaria também né, de agradecer muito à né, presidenta da Comissão de Direitos Humanos né, e à deputada André de Jesus, né, porque sei. Né, da, das pressões sofridas para não dar voz e fala às comunidades quilombolas. Mas o é não se preocupem, não. Vocês estão dentro de um Estado colonial, um Estado que sempre negou o direito uh, e a consideração e o respeito a essas comunidades. Né? E vocês tiveram a hombridade, a coragem e a decência de abrir um espaço para que essas pessoas pudessem ser ouvidas, né? E aí eu queria só, né? Eu estou aqui mais para provocar, né? É, eu acho muito engraçado a empresa é, alegar que está sendo violado contraditório porque ela não foi avisada, porque essa empresa não teve pudor nenhum de no recurso por ela apresentado no Tribunal de Justiça requerer que o advogado da Federação das Comunidades quilombolas fosse proibido de manifestar sobre o mérito do empreendimento por ocasião da última reunião. Do CODEMA. Né? Um Estado colonial é assim. Né? Só brancos ricos é que têm voz. Né? É, as comunidades quilombolas sempre foram. É, sempre, foi, sempre foi a elas negada o direito de se manifestar. E, pasmem, né? com a, a chancela do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais este tribunal que não tem nenhum compromisso com a efetivação dos direitos humanos no Estado brasileiro. E aqui eu já quero né, saudar a presença das comunidades quilombolas, da comunidade quilombola de Queimadas, e dizer, né, e eu estou autorizado pelo presidente da federação a dizer isso, que a Federação das Comunidades Quilombolas do Estado de Minas Gerais irá adotar todos os meios legais existentes para assegurar o respeito de todos os direitos étnicos e territoriais das comunidades quilombolas existentes no Estado de Minas Gerais, especialmente o direito à consulta, e se preciso for. Iremos denunciar o Estado brasileiro perante a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, perante a Organização Internacional do Trabalho, por violação a esses direitos que hoje são postos. Nós não estamos aqui reivindicando direitos. Nós temos muitos direitos a serem reivindicados, mas não o direito à consulta. O direito à consulta está posto na Convenção 169 da OIT e o Estado brasileiro, esse Estado colonial, se recusa a. Uh, Respeitá-lo. E o direito à consulta é um direito que garante uma democracia real e efetiva. É o direito que estabelece que qualquer medida legislativa ou administrativa, a literalidade do artigo 6 da Convenção 69 é, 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 é clara. Qualquer medida legislativa ou administrativa que afete diretamente uma comunidade quilombola, essa comunidade, por seus órgãos representativos, e aqui não é a Fundação Cultural Palmares. Nós não temos nada contra a Fundação Cultural Palmares, entendemos que é um órgão público importante, que participa da luta, mas ah, o quem importa ser consultado e saber o que vai acontecer com a sua vida, caso um empreendimento como esse seja autorizado, são as pessoas que vivem no local, são as comunidades quilombolas, a consulta é a eles. Né? E ah, esse processo do ser é um processo né, marcado por uma violação. Escancarada dos direitos das comunidades quilombolas, e aqui eu quero ressaltar, né, contando com a conivência do Estado, seja do município do Cerro, seja do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais. Né. Esse empreendimento começou em 2015. Como eu já estou acompanhando isso há muito tempo, eu acho que se eu fizer um, pelo menos um contexto geral, vocês vão entender uh, em que pé que a coisa está. Né. É, em 2015, na época, a Anglo-América, que era titular dos direitos minerais, apresentou o requerimento para o município do Cerro. Na época, eu era representante da PUC Minas no Codema do Cerro. Uh, e assim, o Codema, naquele momento, resolveu solicitar à empresa a apresentação do rima. O EARIMA foi apresentado naquele momento. O Codema do Cerro de 2018, eu vou explicar. O porquê o CODEMA do Ser mudou de op opinião, e é uma pena que o prefeito do Ser não esteja aqui. Espero que ele esteja ouvindo, né? porque isso, a responsabilidade política é do prefeito do Serro. Naquela época, o CODEMA tinha oito membros, eu era um deles. Nós solicitamos a apresentação do EIA-RIMA. A Ângela apresentou o EIA-RIMA. A PUC Minas montou uma comissão de análise do EIA-RIMA. Né? Fizemos estudos com professores da área de ciências biológicas, de ciências sociais, né? do direito. Isso né? ficou e chegamos à conclusão que o próprio Iarima reconhecia que havia ou que o empreendimento iria afetar a bacia do Rio do Peixe, que, a, que é o local ou a bacia que é utilizada. Pela Copasa para a captação de água que abastece a zona urbana do município, além de afetar diretamente a comunidade quilombola de Queimadas. Qual foi a decisão do CODEMA naquele momento? Declarar a desconformidade socioambiental do empreendimento, porque colocava em risco a segurança hídrica das pessoas, e reconhecer isso é uma decisão do CODEMA e reconhecer que a, a comunidade quilombola de Queimadas deveria ser previamente consultada. E a consulta é um procedimento no qual eu vou explicar para as pessoas o que pode acontecer com a vida delas. É um procedimento democrático onde a comunidade pode né, exigir adaptações no empreendimento econômico, porque o empreendimento econômico não pode servir apenas para o Estado aumentar a sua arrecadação e gerar lucro para alguns poucos. Desenvolvimento econômico significa criar as condições para que toda e qualquer vida humana tenha condições de ser bem vivida, inclusive a vida quilombola, que vale uh, o mesmo tanto que qualquer outra vida humana. Então, é, o, o Codema, em 2015, tomou essa decisão. A Anglo ajuizou uh, procedimentos judiciais, perdeu em todas as instâncias. Né? E, em 2018, a Herculano, o Grupo Herculano, uh, se apresentou ao Cerro como tendo adquirido os direitos minerários que eram anteriormente é, pertencentes à, à Anglo-América. E, num processo de corrupção, se o Ministério Público quiser instaurar uma força-tarefa para apurar o que aconteceu no Cerro em 2018, olha, vai dar confusão. Né? Porque a, o grupo Herculano, e eu falo porque se assim, eles me procuraram, eles falaram, olha, nós queremos te contratar, para é, ser advogado, para atuar na comunidade. Você falou assim: olha, meu filho, eu sou advogado da Federação das Comunidades Quilombolas. Isso é um tremendo conflito de interesse. E procuraram todos. Eu não vou dar nomes aqui, porque as pessoas que foram procuradas não, não me autorizaram. Né? E procuraram, oferecendo vantagem econômica. Tanto é verdade que a festa do queijo do ano passado foi realizada com patrocínio de Herculano. A Herculano, que nunca patrocinou nada no Cerro, a Herculano, que nunca teve presença no Cerro. Qual é o interesse dela de conceder um patrocínio à 32 Festa do Queijo? Festa essa que é do interesse do prefeito, festa essa que é do interesse é, da, da Cooperativa de Produtores Rurais, festa essa que é do interesse do Sindicato de Produtores Rurais. A Herculano, no ano passado, patrocinou. A promoção de Natal da Associação Comercial do Cerro, Todos os, os cartazes afixados no comércio do Serro estavam lá, patrocínio. Grupo Herculano. É, é isso que é o Estado de Direito? É assim que nós vamos tomar decisões que afetam a vida de todas as pessoas, dando dinheiro e que se dane o que vai acontecer com os mais pobres? Né? E a responsabilidade principal disso tudo é do prefeito do Serro. Quando ele assumiu o atual mandato, ele mudou a composição do Codema. O Codema, que tinha oito membros, passou para 16. E pessoas absolutamente inidôneas foram é, nomeadas para o CODEMA. Tem um conselheiro, por exemplo, que está na lista do Ministério do Trabalho de uso de, de submissão de trabalhador à condição análoga de escravo. Esse conselheiro, inclusive, toda vez que eu pedi a palavra para falar em nome da Federação Quilombola, ele votava contra, porque quilombola não pode falar? Essa é a mentalidade que está que por detrás. Bom, esse codema ah, não falou que não era preciso é, a apresentação do EIA-RIMA. Qual que é a justificativa? Não sei. Em 2015 a decisão era contrária. Esse codema falou que não era preciso fazer a consulta à comunidade quilombola. Qual que é a justificativa? Não sei. Ninguém ninguém justificou. Ninguém explicou, ninguém apontou qual foi a mudança legislativa ou a mudança na interpretação da lei que é, justificasse uma mudança radical de posicionamento. Né? E membros do CODEMA, que antes tinham votado a favor do direito à consulta, agora votaram contra. Por que? Não sei, perguntem para eles. Eu eu tenho a minha consciência tranquila, eu defendo o direito à consulta desde o início. Desde o início. Né? Bom, é, como o codemiria claramente declarar a conformidade do empreendimento, a Federação das Comunidades Quilombolas impetrou um mandato de segurança uh, em janeiro deste ano, pedindo uma liminar para que a juíza, para que o juízo do Cerro determinasse que o codema não deliberasse até que fosse feita a consulta à comunidade quilombola. E aqui o direito à consulta é simplesmente informar o que vai acontecer com essas pessoas. Nós estamos pedindo demais? Será que quando explodiu um dinamite para tirar um diamante, ou para tirar um diamante, para tirar o um minério de ferro, né, Será que vai trincar a casa de um quilombola? Será que a casa vai cair? E aí quando isso acontece, a experiência nos conflitos judiciais é sempre o seguinte, não há prova do nexo de causalidade. Mas espera aí, minha casa está aqui há 50 anos, ela nunca cuiu ou caiu. Começou a mineração, ela começou a ruir, a cair, e aí eu tenho que provar o nexo eu quero saber, será que a poeira vai matar a plantação uh, da, da comunidade quilombola? Será que a água, que hoje já é pouca, e lá as pessoas reclamam da falta de água, será que vai ter água para essa comunidade? Por que não fazer a consulta? Por que não considerar o interesse dessas pessoas na construção de um processo, de um projeto de desenvolvimento econômico que seja inclusivo? Inclusive é, dessas, dessas pessoas, né? mas não. Né? Mas a coisa, a coisa é pior. Né? A coisa vai piorando. Né? Se você pegar o contrato de patrocínio, primeiro considerando que consta no contrato, e os considerando são a manifestação do interesse das partes contratantes. É que a, o grupo Herculano tinha o interesse de implantar o empreendimento no Cerro. Que história é essa? Bom. Eu não vou, meu tempo está passando, eu não vou me ater à, reu, à última reunião do CODEMA, onde foi declarada a conformidade socioambiental é, do empreendimento, né, porque a ata ainda não foi publicada pelo CODEMA, e pode ter certeza que a Federação Quilombola vai pedir a anulação da reunião e da decisão, e aí eu não vou dar informação né, é, para o inimigo, né, mas eu queria só fazer, queria só ressaltar um ponto. Né? Ah, bom o Tribunal de Justiça havia me proibido né, de manifestar sobre o mérito tudo bem eu estava lá né? ah, e aí eu vou queria no final também falei, fazer um pequeno uma pequena observação sobre o Tribunal de Justiça e, e aí eu acho que né, sugiro vou fazer uma sugestão né, para ver se algum deputado acata né? mas é, bom um conselheiro né, o Marcelo ele pediu ao professor Paulo Rodrigues para que Analisasse, né? aliás, antes, né? a Herculando, né? quando chegou, falou: olha, pode ficar tranquilo, o nosso empreendimento não vai afetar o lençol freático do Rio do Peixe. Fiquem tranquilos que o nosso empreendimento é sustentável e a gente sempre pedindo, apresentem o E rima. Nunca apresentaram. Por, me... Por volta do mês de agosto, setembro, apresentaram lá um estudo. Né? E aí, o conselheiro Marcelo pediu para o professor Paulo Rodrigues, professor de geografia, esse estudo vai ser desmontado aqui, né? é, fazer uma análise. Qual que é a conclusão? Que o estudo da Herculano é fraudulento, consta manipulação de dados, e os dados do próprio estudo da empresa mostram que uh, o lençol freático uh, do Rio do Peixe será afetado. Isso é crime. Tanto é que na reunião. Eu levantei e pedi a presença do comandante da Polícia Militar e pedi a prisão imediata de toda a diretoria do técnico de Herculano. Isso é crime previsto no artigo 69A da Lei de Crimes Ambientais. E o que me dói como advogado do povo, o que me dói como advogado das comunidades quilombolas é que quando um quilombola destoca uma madeira para pôr no seu fogão a lenha, ele toma uma multa de dois mil reais e a gente demora um mês para conseguir tirá-lo da cadeia. Quando uma empresa apresenta um documento fraudulento para um órgão público, não acontece nada. É isso que me dói, essa é a minha indignação. E mesmo diante da prova da fraude que estava sendo cometida, o CODEMA do Cerro deliberou pela declaração de conformidade do empreendimento minerário. Bom, e aqui eu queria, já encerrando, por causa do meu tempo, eu queria só fazer. É, é, dois, duas sugestões. Né? É, na mesma ocasião, o Conselho Quilombola, do Cerro tem um Conselho Quilombola, que é um órgão público vinculado à Secretaria de Cultura. O Conselho Quilombola deliberou pela consulta da comunidade. Pedi, oficiou, inclusive, o CODEMA para que o CODEMA não deliberasse nada até que fosse feita a consulta. Né? O Codema rejeitou e sujeitou a questão ao prefeito do Cerro. E nós estamos esperando uma resposta do senhor prefeito municipal até a presente data. Né? E aí a última questão né, é que a liminar concedida pelo Tribunal de Justiça de Minas Gerais, aí vocês me desculpem, eu sou professor de direito, é um assinte, é uma vergonha. Não é de um estado sério. Podem me processar, podem ir lá na PUC pedir minha cabeça. Mas eu, eu sou professor da disciplina de Direitos Humanos e Fundamentais e os meus alunos que aqui estão já sabem que convenções internacionais de direitos humanos têm status de norma constitucional ou supralegal. Qual que é a decisão do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais? O tribunal pegou o decreto municipal. O que é um decreto? É um ato normativo editado pelo governador do Estado para uniformizar a aplicação da lei e sistematizar o funcionamento do Poder Executivo. Um decreto jamais pode criar direitos e deveres e muito menos afastar direitos e deveres. Isso é o básico da teoria do direito. É o básico. O que o Tribunal de Justiça fez? O decreto não prevê o direito à consulta, logo não tem que ser feita a consulta. Isso é uma vergonha. O Tribunal de Justiça de Minas Gerais não tem o menor respeito aos direitos humanos e fundamentais dos grupos minoritários. E aqui eu faço a minha sugestão. É uma coisa que, em teoria, é esdrúxula. Por que, que essa casa, então, não cria uma lei é, repetindo, basicamente, os termos da Convenção 69? É, é uma coisa esdrúxula por quê? Porque a lei que criou, a lei criada por essa casa, vai estar abaixo da Convenção 69. Seria uma lei inferior dando validade para uma lei superior que viola qualquer princípio lógico. Mas como o Tribunal de Justiça não tem responsabilidade, de repente essa pode ser uma medida. Essa casa legislativa aprova uma lei, uma lei estadual, estabelecendo os direitos que estão previstos na Convenção 69, e aí nós vamos ver o que, que o Tribunal vai fazer. Porque para quilombola, para indígena, para camponês, né, há sempre uma condição, há sempre uma exceção, há sempre um requisito que impede que essas pessoas, de fato, exerçam os seus direitos. E isso precisa ser dito. Isso precisa ser dito. Né? Contra essa decisão esdrúxula do Tribunal de Justiça, a Federação das Comunidades Quilombolas propôs uma reclamação constitucional no Supremo Tribunal Federal, pedindo para que essa. Para que essa decisão seja imediatamente cassada. E aí eu peço para que é, os órgãos que atuam na luta do direito quilombola se habilitem como amos am curi nesse processo e exijam do Supremo Tribunal Federal o respeito à decisão que o próprio Supremo tomou quando editou a súmula vinculante 25, que reconhece o caráter de supra-legalidade, está acima da lei, quanto mais de um decreto é, de convenções e tratados internacionais. De direitos humanos. Bom, eu, eu excedi um pouco o meu tempo, eu agradeço é, a, a oportunidade de falar em nome da Federação Quilombola e me coloco à disposição por ocasião do debate. Muito obrigado. Obrigada. Obrigada Dr. doutor Matheus, né, que é da advogada da Federação Quilombola. Que a gente também queria registrar a presença do Elerson, da Caritas Regional Minas Gerais, também presente nesta audiência. Eu gostaria de, na oportunidade, passar a presidência dessa audiência para a deputada Andréa de Jesus, para dar continuidade aos trabalhos com o segundo convidado. O Matheus deu uma sugestão, estou discutindo com a Andréa, que a gente precisa, além da gente pensar isso enquanto Parlamento Mineiro, é tentar aliados para ter força política para aprovar um projeto de lei que dialogue com a it aí, né? Mas aí são coisas que a gente tem que ir construindo. Né? Mas eu acho que é o compromisso da gente dar continuidade ao debate que é aqui feito, às sugestões que aqui chegam, para a gente ver quais, né, quais são as forças que nós conseguimos agregar nesta casa para dar encaminhamento às sugestões. Então, o nosso segundo convidado é o Frederico Augusto Alves Gonçalves, doutorando em Geografia e Análise Ambiental do Instituto de Geociências da UFMG. Boa tarde a todos. Boa tarde, presidente, aos demais componentes da mesa e a toda, todos aqui presentes. É, antes de mais nada, eu gostaria de estender esse agradecimento. A sociedade civil do Cerro, que abre o espaço para nós, componentes aí da, da academia, podermos expandir o, os resultados dos nossos estudos para além da, da academia, né? para a gente poder divulgar isso e transformar isso em ferramenta de mudança efetiva da sociedade. É isso, é isso. Né? É, instrumentalizar os, os movimentos, a sociedade civil que defende os direitos dos menos favorecidos e aí houve esse documento que foi apresentado ao CODEMA do Cerro no sentido que a mineradora de tentar expor e argumentar que a atividade não iria causar impactos nas águas subterrâneas e o Marcelo na ocasião entrou em contato com o professor Paulo Rodrigues que coordenou esse estudo e pediu para que a gente fizesse uma análise crítica do estudo e aí eu e o professor analisamos temas hidrogeologia e espeleologia e chegamos a algumas conclusões que jogam por terra esse estudo, boa parte dele. E essas partes são partes fundamentais, referentes principalmente à questão dos recursos hídricos, que estão relacionados aí à atividade mineradora e à região. Então, essa aí é a, é a capa do estudo, né? projeto Cerro, Hidrogeologia, Esperologia, Análise Crítica. O professor Paulo Rodrigues ele é professor no programa de pós-graduação do Conselho Nacional de Desenvolvimento e Tecnologia Nuclear. É uma autarquia do Ministério da Ciência e Tecnologia. E eu estou desenvolvendo minha pesquisa de doutorado lá no GC, na UFMG. É, a apresentação ela vai ter a seguinte estrutura: inicialmente, eu vou fazer algumas considerações iniciais, apresentando alguns conceitos, para que os próximos temas sejam entendidos de maneira mais fácil. Vou contextualizar o problema e aí já vou entrar na questão das ameaças aos recursos hídricos subterrâneos locais relacionados à atividade mineradora lá no Cerro, é, as ameaças aos recursos hídricos subterrâneos e super, depois superficiais e também a ameaça ao patrimônio espirológico. Eu coloco aí o termo patrimônio porque o, o, a espirologia ela é uma ciência que estuda as cavernas e as cavernas. Assim como outros bens, elas, eles são bem do povo brasileiro protegidos pela Constituição Federal. Então, qualquer intervenção que preveja impactos nesse patrimônio, nas cavernas, ela deve obedecer à legislação federal, à Constituição Federal. As cavernas são protegidas. Inicial, aí vamos falar aí da mineração de ferro. O contexto do quadrilátero ferrífero, aquífero também, porque a gente vai ver aí que onde tem ferro tem água também, e é muito importante. A gente não chamar só de quadrilátero ferrífero, a gente reconhecer também o potencial aquífero desse, dessa região, se relaciona a impactos hidroambientais que ameaçam a região de Conceição do Mato Dentro e Cerro também. Por que eu coloquei essa questão da mineração de ferro? Porque as rochas que possuem minerais de ferro de interesse das mineradoras, elas estão num contexto ambiental onde também ocorre o armazenamento de água, ou seja. As rochas com teores de ferro que interessam tanto aos mineradores, elas ocorrem em áreas altas das paisagens, nos topos de morro, topos de morro, que também são protegidos pela legislação. E essas rochas estão lá em cima, em cima dos topos de morro. Essas rochas com minério de ferro, ou seja, qualquer ação que vier a intervir nessas rochas, mineração, vai interferir diretamente também na água porque é o primeiro local que a água, a água que vem da atmosfera, quando chove, ela vai chegar no topo de morro e ali ela vai começar a infiltrar. E nesse local tem essas rochas de interesse da mineradora. Então, isso é uma questão fundamental aí na análise do documento. É, os recursos hídricos. Os recursos, quais são os recursos hídricos superficiais? São as nascentes, os rios, os lagos e as lagoas. E aí, no que se refere aos recursos hídricos superficiais, há divisores na paisagem que fazem que esses recursos se formem em uns lugares ou em outros. Por exemplo, a gente vai ter regiões que vão ter mais rios nos lugares, menos rios em outros. Isso está relacionado aos divisores hidrográficos superficiais. O que são esses divisores hidrográficos superficiais? São as áreas mais altas do relevo. Quando você chega no lugar alto e observa a paisagem, quando você observa os topos dos morros, as partes mais altas, elas vão definir para onde que a água vai quando, ela, quando, a, quando a, água, a água da chuva cai. Por exemplo, a gente tem um morro aqui. Quando chove por aqui, a água que cai para cá, superficialmente, ela escorre para cá. Mas a água que cai para cá, superficialmente, ela escorre para cá. Então, isso que é o divisor. São as partes mais altas. Além dos divisores superficiais, nós temos também divisores subterrâneos. Porque nem toda a água que cai da atmosfera, nem toda a água da chuva, ela escorre pela superfície. Uma parte muito importante infiltra na terra. Ela infiltra pelo solo e chega até a rocha. E é aí que mora uma questão fundamental. Esses divisores de água superficiais necessariamente não são idênticos aos divisores hidrográficos subterrâneos. Ou seja, se a gente tem um morro aqui, por exemplo, a água cai aqui, escorre para cá superficialmente, mas se nós tivermos rochas com estruturas. Nesse sentido, uma parte importante da água que escorre, outra parte importante infiltra. Essa água que infiltra, ela não vai para cá, ela pode vir para o outro lado e para outra bacia. E aí é a questão que envolve lá a questão da bacia do Rio do Peixe. Então são essas duas questões, os divisores hidrográficos superficiais e subterrâneos. E essa água subterrânea, ela, essa água que filtra subterraneamente, ela vai conformar os aquíferos. Os aquíferos são é o conjunto de elementos hidroambientais compostos por relações entre solos, rochas capazes de armazenar e doar água subterraneamente. Ou seja, ele, é, são as características da, de rochas capazes de armazenar a água ali nos seus poros, nas estruturas, e também doar essas águas para as nascentes e para os rios, de forma subterrânea e a água subterrânea é a água contida nesses aquíferos, que são essas rochas capazes de armazenar e doar água. E as rochas é, de interesse da mineração de ferro são muito boas rochas para armazenar e doar água, muito boas mesmo. E aí o três os aspectos dos impactos dos recursos hídricos. Os impactos relacionados à mineração nessas rochas elas podem causar impactos quantitativos, né, que é a diminuição da quantidade da água diminuir o nível dos rios, diminuir o nível dos lagos, diminuir e também nos recu é, e também aspectos qualitativos, que são aspectos na qualidade das águas, ou seja, aquela poeira, aquela aquele, aquele sedimento Oriundo da movimentação das rochas, vai para a água, tornando a água turva, e outros contaminantes também relacionados à atividade mineradora podem impactar as águas subterrâneas. Agora a gente vai passar diretamente para o caso específico. Esse aí, essa aí é a capa do documento que a mineradora apresentou à prefeitura, como subsídio, né, um potencial subsídio aí para que os membros do CODEMA analisassem e decidissem. Pelo que parece, a análise não foi feita de forma correta, porque eles decidiram favoravelmente, e pelo que a gente vai ver aí, tem erros e omissões de informações grotescas aí nesse documento. Aí é um mapa da região, é, ali naquele círculo vermelho, são rochas de interesse da mineradora, são formações ferríferas bandadas, são rochas com níveis de mineral de ferro muito elevados, que a mineradora tem o interesse explorar. Vocês podem perceber ali ao lado, né, do lado esquerdo, ali próximo ao circo, à elipse vermelha, o Rio do Peixe, e ali tem um divisor hidrográfico importante. Aquela parte ali é um, um topo de morro também, e a proximidade com a zona urbana do Cerro, ali embaixo. Em... Oh, passei para o lado errado. Agora vamos ameaçar os recursos hídricos subterrâneos. Esse aí é um mapa. Que representa a forma da topografia da água subterrânea, do lençol freático. É, existe um mapa de curva de nível que representa a morfologia da superfície, em curvas de nível que representa a superfície. Esse mapa apresenta essas linhas que, são, que representam a superfície do lençol freático. E esse mapa é fundamental para a análise dos impactos de uma atividade minerária nas águas subterrâneas e ali na tonalidade clara ali naquela parte ali do meio ó, tem um mouse aqui que dá para eu melhorar aqui deixa eu ver era para dar mas não está dando não adeus e enfim não está rolando não deixa eu voltar essa parte mais clara aí é a área diretamente afetada pela mineradora e a gente tem os cursos d'água também e ali no meio a gente tem uma linha vermelha, que mais adiante a gente vai ver, representa um corte na, superfí no, na topografia para re representar um corte de, do lado, para re representar a subsuperfície. E aí a gente tem uns números que representam a altura da água em subsuperfície. A gente tem ali a linha destacada ali de 1.100, e na área mais clara, essa mancha mais clara com outras linhas. Ela representa a cava, uma parte da cava da mineradora. E eles usam essa imagem para afirmar durante o texto que não vai haver impacto nas águas subterrâneas. E dessa imagem deriva um perfil topográfico, que eu vou apresentar em seguida, que contradiz completamente essa informação. Na nossa análise crítica, minha e do professor Paulo, a gente não gerou nenhum dado. A gente apenas observou e analisou os dados gerados pela mineradora e fizemos uma conferência e com base nos próprios dados dele a gente viu que muitas afirmativas que estão ao longo do texto são mentiras. Aí a gente tem o, a derivação daquele, daquele daquela linha vermelha ali essa representação é um corte né, representando um cenário da cava a linha tracejada representa a superfície original e o, o sólido aí em cinza e verde representa o cenário após a atividade minerária, atingindo ali na parte mais baixa, não está dando para observar, não, mas é a elevação 1090, que é a elevação da superfície. E essa linha azul é a representação do nível d'água subterrâneo. E com, que, com essa imagem, o que, que eles quiseram fazer crer? Quiseram fazer crer que a escavação não vai atingir o nível d'água subterrâneo, como está ali. Olha lá, a cava, lá embaixo, na, na, na parte direita, inferior, não atinge a linha azul. Todo mundo consegue observar isso? Só que aí, quando a gente foi refazer isso aí, a gente pegou os dados deles e a gente refez. Olha o que acontece. Lá embaixo, o nível d'água é interceptado pela cava. Mentira. Isso foi uma mentira que está no documento. E aí, não para por aí, não. Nesse caso, é um erro de 15 metros, ou seja, um rebaixamento do nível freático em 15 metros. E ao longo do texto, tem vários trechos escritos que diz: não vai haver impacto na água subterrânea. Não vai haver impacto na água subterrânea. E aí, uma análise cartográfica aí que a gente fez comprova que vai haver. Esse documento deles não é verdadeiro. Aí, uma outra imagem. E aí, outra coisa interessante também. Lá no dia da reunião, eu apresentei essa imagem. Esse, ali no círculo amarelo da parte mais baixa, tem o um número 1.100. Só que na parte da cava, em bem pequeno, está 1.090. Quando eu apresentei isso aí, o engenheiro deles responsável lá por esse trabalho veio na hora, não, o 1.100 aqui, o 1.100 aqui, que não sei o quê. Só que aí, olha o que, que acontece. Eu vou dar um zoom aqui. Olha o 1.090 lá. De todo tamanho, essa é a parte mais baixa da cava. E essa linha azul destacada aí é o nível d'água subterrânea de 1100. Ou seja, a cava vai sim interceptar o nível d'água subterrânea. Aí, ó, essa aí é a parte toda que corresponde a essa base de 1100. Vai ser interceptado. O que, que é? Ah, foi mal. Aí, um outro, rapidão, um outro... Perfil topográfico, nesse caso eles nem representaram o nível d'água subterrâneo, e aí a gente fez. Olha o tanto que vai interceptar: muito, mais de 40 metros aproximadamente. Eu vou correr então. Os recursos hídricos superficiais, aí é um mapa de monitoramento. Os pontos verdes são dados que eles coletaram, e aí em azul são as bacias que sequer eles colocaram nenhum ponto de monitoramento. As bacias estão ao lado da área diretamente afetada, em vermelho. Aí é um dique de contenção de sedimentos, barrando a água do Corre de Sigueiro, que há é previsão também da construção de um dique de contenção de sedimentos, que se a gente interpretar também, um sinônimo, barragem e dique também, esses são sinônimos. Ameaça ao patrimônio espeleológico. Tem cavidades lá que são protegidas pela Constituição Federal. E aí o CECAV, que é o Centro Especializado em. Do, do IBama, em cavidades naturais, ele disponibiliza dados sobre as cavernas no site deles. E a, o levantamento que a empresa fez deixou, não apresentou uma das cavernas que, ele, que eles, eles disponibilizam lá, que é a Lapa Campestre. Aí uma outra relação fundamental para a análise ambiental, que é a área diretamente afetada. Todo empreendimento ele tem que estabelecer um polígono de área de diretamente afetada para os, os os pesquisadores responsáveis pelo estudo de impacto ambiental analisarem. Só que no documento deles eles apresentam do, do, dois desenhos com tamanhos diferentes. É impossível fazer uma análise de impacto ambiental com do, dois desenhos de área diretamente afetadas diferentes. Os desenhos têm que ser os mesmos em todos os mapas. Aí uma tabela com atributos também que eles colocam de forma errada, tem erros, muitos erros. E resumindo, eu não vou ler para não alongar mais, que já passou o meu tempo. É, informações mentirosas no do documento que supostamente seria para o podemos decidir e eu me coloco à disposição aí para dúvidas e esclarecimentos. Gostaria de, de agradecer a toda a sociedade civil do Cerro e muito obrigado a todos e a força é de vocês, hein, gente? Vamos fortalecer. Obrigado. Obrigada, professor. Isso só reforça a necessidade da comunidade ser ouvida. Né? Esses esclarecimentos que o senhor trouxe em relação a, ao ataque à água do povo, né? Então, isso também precisa ser debatido nesse espaço amplo em que os quilombolas serão ouvidos para depois. O conselho poder se posicionar, né? então esses detalhes verdadeiros precisa chegar com o povo para que o povo possa, pelo menos ter ciência do tanto que vai perder com esse empreendimento. Agora vamos avançar aqui, a gente vai ouvir agora o Valderes Afonso Ferreira, que é membro da comunidade quilombola. Uma boa tarde a todos. E eu só tenho que agradecer as palavras aqui dos deputados e dos membros da mesa que nos apoiaram. Mas o que, na verdade mesmo, quem está com o problema na pele mesmo é a própria comunidade. Só aquela comunidade que está passando pelo que nós estamos passando ali, os quilombolas, sabe o que nós estamos passando, gente. A humilhação que a gente está passando. Inclusive, a gente... Peço até desculpa, porque a gente emociona um pouco a falar... Porque nós somos muito humilhados, de verdade. Nós tentamos, nós lutamos, lutamos, reunimos as comunidades, pelejamos lá, para que o Podemos pudesse nos ouvir. No mínimo, eles olhavam para a gente com cara de deboche, assim a gente. E não dava a mínima para, para a gente. E as comunidades não desistiu. A comunidade foi até na última, a gente a gente tentou em todas. Aí, quando. Pressionava ele a falar: não, isso é problema, isso aí já não. Consultar a comunidade é prefeito. Isso não é econômico. Tá, tirava o corpo fora. E aí nós não desistimos. Nós fomos até o final no dia da votação. Quando foi no dia da votação, pelejou para ter a voz, eles não deixaram. Aí tudo bem. Não podemos fazer nada. Tivemos que ser humilhados, mas é humilhado. Aquilo, é, aquilo é, é considerar a comunidade como um. Considerando assim como um lixo. A comunidade quilombola não valeu nada na voz do, dos políticos municipal. E eu falo, não falo só do pessoal do Conselho do CODEMA, não. Nós falamos também, é uma coisa séria, que eu acho que tem que analisar também. Falo do prefeito da cidade também. Como é que chama o prefeito, César? Guilherme. Guilherme Simões. Porque na semana passada, a partir do momento que o pessoal do CODEMA assinou a declaração de conformidade, a gente reuni nós reunimos as comunidades, na verdade, porque está falando aqui de comunidade quilombolas. A comunidade quilombolas estão tudo bem, vai ser afetado, gente, mas são muitas comunidades. A, a, a deputada falou que que são 50 comunidades, gente, é muito mais de é, não 50 famílias, são muito mais de 200 famílias. O caso é muito sério, gente, é só quem está vivendo e quem sabe o, o a situação que nós estamos passando é, é que sabe o que, o que é a comunidade quilombola de queimada. E as outras também, portanto, que eu estou aqui representando a comunidade quilombola de queimada, que eu sou morador de lá, mas as outras comunidades pediu de joelho para mim. Fala nossas comunidades, por favor, para que eles possam fazer alguma coisa por nós, para que possam vir aqui, consultar nós também, que são gente que às vezes está a um quilômetro, dois quilômetros da, da área do empreendimento deles. E esses aí, como quilombola? Às vezes tem essa história de quilombola, eles ainda fica meio assim. Essas outras aí, eles não estão nem se preocupando com essas comunidades. Mas são de gente humilde, que se eu acho assim, essas autoridades presentes aqui estão. Se for lá para visitar, vai, vai ficar decepcionada demais com a política municipal que a gente tem no município. Porque os caras não estão dando a mínima. E eu tenho, eu tenho andado nas comunidades e tenho visto. Tem uma comunidade lá que se chama Comunidade. Da, da Mombaça, gente, ela, o acesso deles passaria dentro da área que a empresa comprou. Se que está aí na comunidade deles agora. de agora. Eles têm que desviar por outro lado, porque, no caso, ou é carro 4x4 ou então é de cavalo, ou, ou então jegue. É porque o negócio está tá, tá triste lá, a situação deles. E, interando um pouco a minha palavra, eu gostaria assim, de humildemente pedir. Essas autoridades presentes, que se interessassem mais um pouquinho por, pelo nosso caso. Quem sabe? Nos fizesse uma visita. A gente teve a presença do excelentíssimo promotor lá de Diamantina, o, o promotor Luiz Gustavo. Visitou, gente, para a nossa comunidade foi uma honra tão grande recebê-lo que nós ficamos ali, coisa que nunca aconteceu com nós, que a própria política municipal, nós pelejamos para ter consulta com nós. Ninguém, não se foi prefeito, não foi ninguém do, do pessoal do Codema quiseram. Conversa com nós, saiu um promotor lá de Diamantina, gente, que não foi nunca dependeu de, de voto nosso, nunca dependeu de nada nosso, e foi na nossa comunidade. A comunidade abraçou essa causa, agradeceu ele demais da conta, e até hoje a gente está muito agradecido por isso. E eu reforçando esse pedido, eu gostaria de fazer assim um pedido. Quem sabe essas autoridades aqui se comovam com o nosso caso e se interessam um pouquinho por nós e vai lá dar uma, uma luz para nós, que nós estamos no fundo do poço e no escuro ainda. Se depender daquela política municipal daquele lugar ali, nós, nós não vamos a lugar nenhum. Nossa comunidade vai ser destruída. E eu queria primeiramente, eu gostaria de ir até passei na frente do um pouco, eu me emocionei um pouco, mas eu queria primeiramente falar da nossa comunidade, que a nossa comunidade a gente era um lugar tranquilo. E eu tenho 48 anos, nasci eu nasci na comunidade e eu tenho 48 e pergunta aqui, nós temos a, ma a maioria do pessoal que está com coisas só da comunidade pergunta se eu tenho um inimigo, Naquele lugar é um lugar tranquilo, a gente vivia ali numa boa, a gente não tem perseguição de nada. Ultimamente, a partir do momento que chegou essa empresa lá na comunidade, já começou a bagunçar o um negócio, já está tentando dividir as famílias, já tem já tem empresas aparecendo lá querendo fazer pesquisa para as casas dos pessoal, nem fala quem é de quem é a empresa, não fala, eu não estou acusando a Herculano aqui, porque não, eles vão fazer as pesquisas, o pessoal é tão humilde, que não consegue nem descobrir o nome de quem. Ele chega lá falando que, que, que é isso que veio para fazer, para fazer, que pergunta quem não fala, vai empurrando o pessoal para frente. Isso aí, gente. Eu estou pedindo aqui em nome de, nem só da comunidade quilombola, mas também das outras comunidades. Eu vou citar o nome delas aqui, que se vocês quiserem gravar esse nome, eu acho que é muito importante. Nós temos a comunidade de Bumbaça, que é uma de pura gente humilde. Nós temos a comunidade também do Floriano, que são muitas casas, gente. São mais de 50 casas, assim, dentro de um povoadinho, assim, que vive lá, coitado, só Deus sabe. Eu prometi para eles que eu ia falar, eu, eu ia citar o nome deles aqui, que eles me pediram com muita urgência. Pelo amor de Deus, fala o nosso nome também. E tem outras comunidades também. Nós temos que estar com nós na luta pela gente. Tem a comunidade da Mumbuca, tem outra comunidade do Cogo da Prata, tem o São José da Maravilha, porque fala quilombolas, assim, quilombolas são 50 famílias. Mas quilombola, gente, está falando só daquela área ali, não que tem uma associação quilombolas, mas a área nossa, ela atinge, ela, ela, ela pega as outras áreas assim, ó, que não está definida, aquela área ali que é quilombola só. Tem outras áreas também, que tem muitas casas mais. O nosso caso é muito sério. E eu não vou me estender muito a minha palavra aqui, porque você sabe que para mim chegar onde eu estou aqui é, é difícil. Um cara que sai lá do interior, que nunca vem em lugar nenhum, para chegar e falar que é difícil, então eu vou deixar que nós temos. Graças a Deus, a viu que a gente tem muito apoio aqui de, de gente que está interessada na luta para nós, que, por favor, que olhe o nosso lado, que vá lá no cerro, que faça alguma coisa por nós. Por fa... E eu prometo uma coisa, a comunidade quilombola de queimada e as outras comunidades que citou o nome aqui, para me citar o nome dela, vão receber qualquer autoridade dessa aqui com o maior prazer lá no cerro. E eu prometo você que, se chegar um deputado ou algum assessor dele que for lá para nós... É um grande avanço e eu, eu garanto que a comunidade vai ficar muito mais feliz. Igual nós recebemos a, a presença do Plumotu hoje, já foi para nós uma grande honra. Mas muito obrigado a todos. Obrigado, o senhor Valderes, e dizer para o senhor que o senhor foi um herói hoje aqui. É mesmo, Deus te abençoe, porque trazer os seus para esse espaço, eu sei como é desafiante, porque é desafiante para nós também. Estamos chegando agora, a três meses de mandato. O quanto foi desafiante também manter essa audiência. A gente sabe o quanto. É, o poder do capital que está por trás do, desse cap, capitalismo, né, Frei Giovanni? O sistema do capeta fica tentando impedir a gente de falar. Então, o senhor está aqui, eu sou um herói. E parabéns para o senhor. E nós estaremos aqui lutando junto. Se precisar, estaremos lá. Nós que viemos com a luta das ocupações urbanas, sabendo que é isso, Se precisar da gente ficar amarrado lá no pé da comunidade, a gente vai fazer com que vocês sejam ouvidos e que respeite a dignidade do povo que já estava lá antes. O capital não vai derrubar o povo porque estamos juntos aqui para lutar até o fim. Vamos avançar aqui também com o nosso debate. Agora vamos ouvir a Helenice Baeté, arqueóloga e pesquisadora do SEDEFES. Falei o nome certo? Se quiser não corrigir. Não Problema não. É Helenice Baeta, mas não tem o menor problema. Tá. <laughs> Boa tarde. Eu estou assim emocionada com a fala aqui do senhor Valderes. Eu até organizei uma coisa para falar, mas eu vou, acho que eu vou inverter um pouco. É porque eu tive algumas experiências na região do cerro de Diamantina, senhor Valdeires, e aquilo que o senhor está falando é a pura verdade. Eu fico indignada de imaginar como que alguém pode pensar em fazer algum projeto de mineração naquela região de vocês. Porque simplesmente é um território histórico, tradicional, extremamente complexo, com inúmeras comunidades quilombolas, cavernas, sítios arqueológicos inúmeros mananciais de água enfim e além de outros povos tradicionais o senhor está falando das comunidades quilombolas mas eu acho muito importante lembrar que nessa região do cerro diamantina santo antônio do itambé gente existem vários grupos de pessoas né de famílias de catadores e catadoras de sempre vivos em vários territórios de longo alcance fluidos de escuro inclusive, às vezes, desconectados, né? e que usam, muitas das vezes, não é, Frederico, estas cavernas, que são aquíferos também, mas essas cavernas como território de apoio na coleta de, de, de sempre-vivo. Então, nós estamos falando de uma região extremamente rica e me parece descabido, uma barbaridade. A gente está aqui discutindo a possibilidade da implantação do empreendimento desse. É, né? A gente tinha que estar aqui discutindo o que os corredores culturais, né? é, projetos, né? é, de desenvolvimento cultural, de tecnologia social, enfim, não é? De... Discutir o problema da escassez hídrica na região, que já ela é tem já é uma coisa absurda. Porque a gente não está falando que vai faltar água, não. Já falta água lá na região. Já falta água lá na região. Isso acho que é muito importante falar isso. Não tem mais espaço, não tem mais menor condição. Isso é muito importante que as deputadas saibam de qualquer empreendimento que possa tirar um pingo de água daquela região, vocês concordam? Então, acho que a questão ela é muito clara: fazer valer né, a Convenção 69. E aí eu só queria fazer um rápido histórico aqui, que desde 2005, com a criação da Federação Quilombola de Minas Gerais, a né, Nogolo, que está aqui o Matheus representando, e que foi uma conquista das comunidades, da articulação das comunidades quilombolas de Minas Gerais. E isso é luta, é conquista de vocês. E a federação juntamente com todos esses conselhos regionais que estão sendo organizados nos últimos anos sabe que estão mostrando uma organização tremenda e aí eu queria lembrar uma, uma questão que é muito importante uma história de uma conquista da comunidade de brumadinho isso claro muito antes dessa tragédia crime da vale que foi em 2010 quando queriam implantar a mina de serrinha vocês lembram disso. E queriam também implantar uma barragem e ia comprometer comunidades quilombolas. Nós estivemos agora em fevereiro numa reunião com algumas comunidades de Belo Vale, Brumadinho, enfim, onde representantes da comunidade Ribeirão nos contou né, que eles se organizaram, fizeram audiência pública como essa aqui, né, com representantes de várias entidades, Ministério Público, Defensoria, Deputados, enfim e que conseguiram, né, inviabilizar o empreendimento, não é, da ferros no caso, na mineração lá, né, em piedade de Paropeba, em Brumadinho. Então nós temos sim muitas histórias de lutas e de conquistas. E eu acho muito importante a gente lembrar aqui dessa história da comunidade, não é, de Brumadinho. E além de vocês que estão expostos a um projeto absurdo, inaceitável Existem também hoje outras comunidades, como a Boa Morte, por exemplo, e a Chacrinha dos Pretos, que estão hoje expostas à possibilidade, se tiver um rompimento, por exemplo, da barragem da CSN, ou então o rompimento da barragem Marés, em Belo Vale, da Vale também, é, vão comprometer essas comunidades, vão destruir essas comunidades, inclusive a comunidade de. Boa Morte em Belo Vale já está com sirenes, gente. Então, nós estamos falando de um contexto muito sério da invisibilidade e do distrato desse Estado colonial que não entende né, os direitos dos povos tradicionais ainda, apesar de todos os direitos já adquiridos e constituídos, inclusive em nível internacional. Né? Então, temos que sim fazer valer. E uma questão que eu acho que também ela é. Extremamente importante aqui nesse contexto é que nós temos realmente que nos organizar, nos unir com as, todas as outras entidades e parabenizar, viu, Matheus? Eu sei que você aqui está pela federação, mas parabenizar a equipe também da PUC Minas, que foi a equipe de pesquisadores que identificou o grande problema também o gravíssimo problema no estudo de impacto ambiental na época da anglo-américa e que detectou que a comunidade queimada estaria dentro da área do plano de operação de barragem dela isso é muito importante eu até lamento a PUC não estar aqui representada hoje né, nessa nesse espaço certo bom deixa eu ver se tem mais algum ponto aqui que eu gostaria de falar. Ah, sim, outra questão que aconteceu, nesse evento que nós fizemos em fevereiro, a comunidade de Chacrinha denunciou a possibilidade de uma barragem de uma lagoa, de uma represa de água, é, romper-se também na região dos pintos. Acreditem se quiser. Três, quatro dias depois, ela se rompeu e inundou uma área imensa. Então nós estamos falando de um contexto muito grave né, de é, exposição das comunidades quilombolas a essas atividades. E, para fechar, eu gostaria só de dizer que é um absurdo, contem com o CDFs. Né? O CDFs vem, desde 2005, realizando um mapeamento das comunidades quilombolas. Né? É, o primeiro projeto, que é o projeto quilombos gerais, com financiamento da Miséria, é, ele já identificou mais de 500 comunidades, sendo que naquela ocasião, em 2003, olha só, 2003-2004, já quando o Brasil ratificou a Convenção 69, gente, nós tínhamos pouquíssimas comunidades quilombolas oficialmente é, é, referendadas pelo Estado. Hoje nós temos quase já 800 inventariadas. Isso demonstra a quantidade, né, de comunidade tra tradicional quilombola e a história de vocês. Isso significa territórios. Isso significa história. Isso significa direitos. E esses territórios são de vocês. Né? Obrigada. Obrigada, Lenice. Alenice. Obrigada. Estamos juntas. É, agora vamos ouvir o Luiz Paulo Guimarães Siqueira, coordenador do Movimento pela Soberania Popular na Mineração. Muito bem, boa tarde a todos e todas. Boa tarde, companheirada. Ah, cadê a força, a animação da luta? Né, companheira deslocou de tão longe para estar aqui. Muito bem, companheira, é começar acho que agradecendo né, esse espaço pelo mandato da companheira Andreia, né? Mandato parceiro aí das lutas populares e sem dúvida nessa luta pela demarcação do ser como território livre de mineração em direito dos dos direitos territoriais e das comunidades, o direito de dizer não a esse projeto que nada tem a oferecer às comunidades. Cooperada, acho que só começando, é importante a gente, quando a gente situa a questão do Cerro, né, a própria formação do município, é um município o quê? que foi surgido através da extração de ouro, né, de diamantes, é, com a escravização do povo negro, e sempre numa lógica o quê? De extrair os minérios, é, numa lógica, a riqueza vai e a pobreza fica. Né? Essa foi o processo de formação do cerro. Né? Através da extração do saqueio dos bens minerais, deixando somente os rastros de destruição para o povo brasileiro. E é importante a gente perceber a situação do cerro hoje, para fazer esse debate, como é que chega esse projeto de Herculano. Né? O cerro é um município que de fato passa algumas dificuldades. Né? Quando a gente pega, analisa os dados socioeconômicos do cerro, percebe que, o quê? que tem grande parcela da população que hoje está desempregada, né? que hoje cerca de 40% da população vive com menos de meio salário mínimo. Então não é a situação fácil o município, e também não é muito distinta de outros municípios no estado de Minas Gerais e no Brasil. Mas realmente a situação do ser não é uma situação confortável. E é nesse contexto que, o que aparece um projeto de mineração de uma empresa que vem mentindo, tentando enganar a população, trazendo com que o seu projeto de mineração vai trazer benefícios né, concretos, econômicos para o município. Isso é verdade, gente? Não, não é. Isso é importante a gente trazer dentro desse debate. Né? Fazer a disputa também do debate econômico. E aí ser solidário também aquelas pessoas, os familiares, né? aqueles sujeitos que estão lutando por uma alternativa econômica né? por um, a luta pelo emprego, a luta por um salário, a luta pela dignidade. Nós não somos contra essas pessoas, somos, gente? Não. não né? Pelo contrário, somos solidárias a elas. Mas é importante nós termos claro, e deixar isso claro também para essas pessoas, que a mineração não é alternativa econômica viável, sustentável, para melhorar a condição de vida do cerro. Esse projeto do Herculano, o que está colocado vai ser a destruição dos modos de vida das comunidades, comprometer, como nós vimos muito bem na, na apresentação do Frederico, Comprometer a segurança hídrica do município, comprometer a garantia da segurança e da preservação de todo esse patrimônio histórico-cultural que é o município do Serro, um patrimônio de toda a humanidade, comprometer a produção de queijo do Serro, né? esse também que é um patrimônio cultural da humanidade já defendido né? pelos órgãos competentes. Então é importante a gente deixar claro. Que a mineração e esse projeto de Herculano não é uma alternativa econômica que possa melhorar os patamares de condição de vida da população serrana. E isso a gente vê muito claro, não só nesse projeto, mas o que é a mineração no Estado como um todo. O que, é que nós estamos convivendo hoje em Brumadinho, quando empresas como a Vale, uma empresa assassina, opta pelo risco de rompimento. De uma barragem, ao invés de recuperar essas estruturas. Como nós estamos vendo, por exemplo, na CPI, que está em tramitação nessa casa legislativa, em que próprios documentos já comprovaram que a empresa já fazia um levantamento do que seria gasto caso a barragem rompesse e ela optou por manter a barragem em operação. Então, é um modelo de mineração que coloca o lucro, à vida, o lucro acima da vida. Acima da natureza, acima das pessoas, acima dos modos de vida das comunidades, dos direitos territoriais. Isso é inadmissível né? e tem que ser rompido. Né? É um modelo de mineração que, que tem que ser destruído. Né? E só vai ser destruído se o povo ser protagonista nesse processo e fazer como nós estamos fazendo aqui hoje. Participando e lutando para construir um outro modelo de mineração, porque o que está colocado aí não serve ao Brasil, a não ser deixar rastros de miséria e destruição social e ambiental ao povo brasileiro. E quando a gente fala da Vale, que é reincidente num crime de rompimento de barragens, né, que agora recentemente matou cerca de 300 pessoas, mas em 2015 já havia matado todo o Rio Doce e 19 pessoas com rompimento da barragem de Fundão em Mariana, a Herculano também também entra na lista dessas empresas assassinas. Não podemos esquecer que em 2014 a barragem da Herculano aqui em Quinta rompeu, matou três trabalhadores e destruiu boa parte da bacia do Rio das Velhas, comprometendo o abastecimento do município de Taberito e de comunidades rurais próximas ao projeto dela. E é uma empresa que está respondendo, até hoje, por crime de homicídio doloso. O que é homicídio doloso, professor? É aquele... Você me corrija se eu estiver errado. É aquele quando se assume o risco de matar. Estou certo? Dólar eventual. Dola eventual né? Ela responde por isso. Faltei essa aula com o Mateus Matheus. Né? Mas ela responde, após o relatório, o inquérito da Polícia Civil, ela constatou que a empresa... É, assumiu o risco de dolo eventual. Também é, está respondendo por crimes ambientais. E dolo eventual por quê? Por quais circunstâncias a Polícia Civil chegou é, no resultado desse inquérito? Haviam trabalhadores que operavam na barragem de Rejeitos, na mina como um todo, que já tinha alertado o engenheiro responsável do projeto, do projeto da Herculano. Alertou: olha, é, supervisor. Essa barragem aqui está comprometida. Está aparecendo umas rachaduras ali que não é comum. Está tendo água que não é comum nessa estrutura. Sabe o que o engenheiro fez, gente? Sabe o que o engenheiro Herculano fez? Nada. O que aconteceu 15 dias depois? O mesmo funcionário que avisou seu supervisor estava debaixo da lama, assassinado. Então, é essa empresa Herculano. Que se diz de boa vontade, que se diz uma empresa é, que tem uma conduta diferente das outras empresas mineradoras, mas que responde por assassinato, é que está querendo entrar no cerro. E nós vamos deixar essa empresa chegar, gente? E acho que o Matheus já colocou que muito bem como é que tramitou esse processo no Codema. Mas é inacreditável conceber como, por exemplo, a Associação de Produtores do Queijo, a Associação de Produtores Rurais, Emater e a Copasa se posicionaram a favor desse projeto. E ainda o IEF. É, vocês imaginam, a mineração é inerente aos impactos na água, como o professor Frederico aqui já colocou. Vai ter impacto na produção do queijo, gente? Vai ou não vai, gente? Vai ter impacto na produção rural como um todo? É, a Copasa, né, com os estudos que a gente já viu, está muito claro que com a chegada da mineração o município não vai ter mais garantida a segurança hídrica e a água de boa qualidade que chega para o município. Vocês imaginam a cidade como um ser um patrimônio histórico-cultural da humanidade? entrar em colapso por falta de água, começar a realizar racionamento por causa de um projeto de mineração que não veio para atender demanda da população, mas que tem o um único objetivo fazer dinheiro na extração do bem mineral que está ali debaixo daquele subsolo. Nós podemos deixar isso, gente? Então, assim, é... Tanto essa postura da Copasa, que deveria ser a primeira a dar o grito, que é... A, a companhia que tem que zelar para a garantia da segurança hídrica, para a qualidade de água da população serrana, faz um absurdo desse. E outra é a Imater, uma outra entidade pública estadual, que também é, é totalmente incoerente com os princípios e com o dever dessa entidade, que deveria estar ali lado a lado com os agricultores. Com a comunidade, fomentando a produção rural, fomentando a agricultura familiar, fortalecendo a agricultura familiar, o que ela faz? Ela aprova um projeto de mineração que vai destruir a agricultura na região. Como é que vê uma postura de uma empresa, de uma estatal como essa, uma instituição? que é respeitada, né, Que tem um zelo em várias regiões do estado, mas no Cerro toma uma situação, toma um posicionamento tão vexatório como esse. E outro lado também, gente, acho que já foi falado, mas é importante reforçar, é a postura do prefeito e da Câmara Municipal como um todo. Eu vou generalizar a Câmara Municipal, mas nós sabemos, né, Que tem alguns vereadores ali que estão junto com o povo, estão junto com as comunidades. São poucos, infelizmente. Majoritariamente, a Câmara Municipal fez um acordo de intenções, pelo menos ali com Herculano, assim como a Prefeitura. Vocês imaginam que até hoje o plano diretor não foi tramitado coisa que já foi finalizada, sua elaboração já tem tempo. E qual é o interesse da Herculano de pressionar? As instituições públicas para que esse plano diretor ele não seja tramitado, não seja aprovado. É porque o plano diretor ele é categórico em dizer que a região pretendida pela mineradora é uma região estratégica para a cidade, é uma região que tem que ser conservada, onde tem que ser adotado medidas para garantir melhorar a segurança hídrica do município. Depois a gente pode até passar... Não é o Frederico que está falando, tem até um mapa que localiza essa região. Então, uma região estratégica para a cidade, onde tem que ser adotada medidas de conservação, né, de relação com as comunidades que ali convivem. Agora, quando a Herculano viu que a tramitação desse plano diretor iria comprometer a viabilidade do seu projeto, o que, é que ela fez? Fez uma mobilização pesada em cima da prefeitura e da Câmara, impedindo... Aprovação desse plano diretor. Então é mais um crime, mais uma forma assintosa, como é que essa mineradora age na região. E na reunião do, do Codema, quem estava na reunião do Codema aqui, gente, na última lá, onde foi feito aquele crime de aprovação da declaração de conformidade? Né? Muitos companheiros e companheiras aqui presentes. Deu para ver a forma desrespeitosa como é que o Herculano tratou até o Codema. Mas a população atingida que foi ali para lutar por seus direitos. A forma assintosa, agressiva, como que é Herculano, foi, tra, é, tratou e bateu boca com um funcionário do Ministério Público. Desrespeitando essa entidade é, tão importante para o Estado brasileiro. Bateu boca. Ainda falaram, assim, você sabe quem eu sou? Foi ou não foi, gente? Quem estava ali presente viu. Né? Então assim é dessa maneira agressiva, arbitrária que essa empresa está querendo chegar no município e racista por não respeitar né, o direito das comunidades quilombolas que já deixou claro que não quer esse empreendimento na região né, e quer lutar por um estamos lutando aqui pela garantia de um direito já conquistado que é a garantia do direito à consulta e consentimento das comunidades. E por último, comparada para a gente ir finalizando, eu acho que para a gente ter muito claro entre nós, depois da votação do Codema, eu, a gente percebeu assim que houveram dois sentimentos: um sentimento de extrema revolta, de indignação pelo resultado da aprovação do conselho. E uma, também uma animação, diante dessa indignação, de permanecer e fortalecer a luta. Mas também a gente ouviu o relato de alguns companheiros, né, de companheiros que falaram assim, num ar um pouco pessimista, nossa, oh, nós fizemos essa luta, e esse raio desse Codema aqui ainda prova Foi ou não foi, gente? Não houveram esses dois sentimentos. E é um sentimento talvez de impotência de muitos, de que a gente não fosse capaz de alterar esse resultado. E, companheirada, isso é fundamental. Olha, não há motivo para pessimismo. A Herculano teve um passo, né? ganhou essa batalha do Codema, mas que já estava fadado. Mateus aqui colocou de forma muito clara como é que a prefeitura reformulou toda a composição do conselho para aprovar esse projeto. Como é que a prefeitura. A condução que a prefeitura teve ao longo de todo esse processo. Quem estava naquela audiência com o prefeito, naquela reunião que a gente fez com o prefeito, gente? Levanta a mão aí. Bastante gente. O prefeito não assumiu a palavra com a gente? Não assumiu compromissos? E ele cumpriu? Então, assim, ó, um prefeito também que não honra a sua palavra. E isso nós temos que deixar muito claro para toda a população serrana: olha, prefeito, você é mentiroso. Se assumiu um compromisso conosco, mas tem atuado de forma diferenciada. Tem atuado de forma claramente em benefício a essa mineradora. Então não adianta ele vir com o discurso de que não pode fazer nada, porque é mentira. O que ele poderia ter feito ainda pode fazer. E nós vamos pressionar para que ele mude essa opinião. Mas, companheirada, acho que é um ponto fundamental, olha. É, o Dério já colocou, e nós temos conversado muito, rodado as comunidades, essa preocupação que nós sempre que ter, de como é que Herculano já tem antecipado agora na elaboração dos seus estudos e tem rodado uma série de empresas nas comunidades. Nós podemos receber essas empresas, gente? Passar dado? Né? Receber essas empresas que estão claramente em defesa dessa mineradora? Nós podemos assinar algum documento, gente? Não, isso é muito importante, ó. A gente passar essa orientação para todos os companheiros, camaradas, que não é para assinar nenhum documento dessas empresas que atuam junto com o Herculano. Que não é nem para receber, na hora que chegar, a se apresentar, falar, oh, meu filho, você pode vazar daqui, ó. Se tiver cachorro bravo, até solta, viu? A Lena tem que cachorros cachorro bravo, pode soltar em cima dessas empresas quando vier. Porque tá muito clara a decisão. Alguém tem dúvida, gente? Né? Então assim, ó, nós, nós, não há motivo para pessimismo é importante deixar claro, o nosso direito, o direito de dizer não a esse projeto, vai estar na nossa capacidade de organização de fazer luta. E que fique claro, perculando, e para todas as instâncias do Estado, que nós não vamos arredar o pé, que nós vamos estar firmes, vamos ou não vamos, gente? E que nós vamos sair vitoriosos, e que não vai lograr esse projeto de Herculano. Mineração! Não! Cooperada, eu acho que teve alguns aí que não. ainda não estão sincronizados. Nós vamos ter que, olha, essa luta não vai ser fácil. Essa batalha do Codema eles conquistaram, mas tem todo um campo de guerra para a gente sair vitorioso. E nós estamos aqui numa casa importante, nessa Assembleia, já temos apoio de importantes parlamentares, né? temos aqui a companheira Andréia, Leninha, né? tem a companheira Beatriz, o Virgílio aqui também se colocou junto conosco nessa luta, mas nós vamos ter que aproveitar que nós estamos aqui nessa casa, e eu acho que nós temos que gritar mais alto, mais forte, gente, para tudo com que deputado, deputado estadual ficar ciente que o povo do Cerro veio aqui deixar o grito, deixar a força de que não quer projeto de Herculano lá. Vamos gritar bem alto e forte, gente? Mas vamos de pé, vamos de pé para ecoar em cada corredor dessa Assembleia aqui, para deixar claro para esses deputados que no Cerro não vai ter projeto de mineração. Mineração! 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 É isso aí, cooperada, seguimos até a vitória. Obrigada, Luiz. Obrigada por levantar o povo aí também, trazer a voz dos movimentos sociais para essa audiência extremamente importante. Agora nós vamos ouvir o Tribunal de Justiça, né, gente? Vamos ouvir aí a justiça agora, promotoria e defensoria. Antes quero registrar aqui a presença da deputada estadual Beatriz Cerqueira. está aí com a gente também, importante lutadora aí que tá junto com os movimentos também de barragem Contra a mineração, está na CPI. Então tem acompanhado de perto a CPI da mineração aqui da casa, que está apurando os responsáveis pelo crime praticado em Brumadinho e Mariana. E o deputado professor Cleiton também, muita guerrida aí, renovação carismática conosco tá aqui também eu vou pedir os dois para se posicionarem depois trazer suas contribuições que a gente já fecha com os convidados aqui e aproveitando o grito do povo aí não quer mineração vamos ouvir aí o promotor de justiça e coordenador das bacias do Rio Jacutinga e Mucuri o promotor Luiz Gustavo Patuzzi Bortoncelo é isso Bortoncelo como que a gente encaminha isso aí promotor Boa tarde a todos e todas, uh, senhor Valderes. Quem ficou honrado em ir à comunidade de queimados no feriado fui eu. Se eu tenho certeza disso, né? Eu fiquei honrado pela acolhida e pela recepção que eu tive de vocês ontem na casa de vocês. Promotor de justiça nada mais é do que um servidor público. Bom, eu fiquei muito emocionado com a sua fala, Sr. Valderes, Muito mesmo. Eu estava eu lembrando. Eu vou colocar aqui o cronômetro, porque eu costumo exagerar na fala. Eu estava lembrando de uma música do, do Cordel do Fogo Encantado, a música chama Foguete de Reis. A música fala: Boa noite, senhor e senhora. Eu cheguei agora. Me presta atenção nesse mundo de fome e de guerra. O Santo da Terra tem calo na mão. Então, seu Valderes e seus vizinhos, seus amigos, da comunidade, vocês são os Santos da Terra. Vocês são as pessoas mais importantes em toda essa casa aqui hoje. Eu queria agradecer muito, Aplausos. muito obrigada pelo. A gente vive tempos, tempos sombrios. Desde 31 de agosto de 2016. E eu, eu quero agradecer. A gente vive numa sociedade estratificada, conservadora, machista e racista. E eu, eu fico muito honrado, deputada, em ter, estar sentado ao seu lado uma deputada parlamentar mulher negra presidindo essa comissão para mim enquanto servidor público eu me sinto muito orgulho, muito muito orgulho e desejo que a senhora tenha uma vida longa e próspera na defesa do povo mineiro senhores eu sou promotor de justiça eu faço parte da força tarefa que apura a tragédia da Vale, na bacia do Paropeba. Ali não foi um homicídio, ali foi um genocídio. Numa cidade de 40 mil habitantes, eles mataram mais de 300 pessoas. Cada pessoa de Brumadinho enterrou ou um familiar ou um amigo. Aquilo foi um genocídio. Eles eliminaram uma geração inteira daquela cidade. O que, que o Estado de Minas Gerais aprendeu com o caso da Samarca e o da Vale? Nada. O que nós estamos vendo no caso da Herculano, mais uma vez, é um atropelo para autorizar o empreendimento minerário. Basicamente, eu tenho irregularidades crassas, evidentes, que jamais permitiriam uma declaração de conformidade estive presente na sessão do codema e caríssimos eu lido com mineração há anos lido agora infelizmente no caso da vale lido já tem um tempo com a angola américa em conceição do mato dentro fui mais de uma vez a todas as comunidades atingidas em conceição e alvorada de minas eu vi ninguém me mostrou aquilo que era um córrego onde as pessoas tiravam a água para o gado, para a sua lavoura, onde as pessoas tomavam banho ali, eu vi aquilo virar um esgoto. Se tirar o esgoto, não tem mais córrego. Eu vi o impacto socioambiental que a mineração causa. Não cabe ao Ministério Público aprovar ou desautorizar empreendimento. Isso é papel do Executivo. Executivo este que é fiador das mineradoras em Minas Gerais. Ao invés de defender o povo mineiro, ele é fiador da mineração. Em resumo, para ter conformidade, o nome já diz: eu tenho que respeitar a Constituição e as leis. É princípio geral da atividade econômica a defesa do meio ambiente. Se o empreendimento não defende o meio ambiente, ele não é viável e não pode ser autorizado. A proteção socioambiental, dona Cristina, é dever do Estado e do particular. O próprio plano diretor do Cerro diz que é diretriz analisar o estudo de impacto ambiental. Eu não sou ingênuo. De bobo eu só tenho a cara e o jeito de andar. Eu sei que o EIA sempre vai ser favorável. Quem paga a banda escolhe a música. Se uma empresa fizer um estudo de impacto ambiental desfavorável, professor Matheus, ela pode fechar as portas, que nunca mais vai ter um cliente. É por isso que eu vejo com muita satisfação a coragem do professor Frederico, que pôs a cara na reunião, que põe a cara aqui e com técnica demonstra a inviabilidade socioambiental do empreendimento. A empresa alegou para o Ministério Público. Que todas as incorreções apontadas no estudo foram erros. É engraçado que o erro é sempre a favor da empresa, né? Nunca é contra. Enfim. A lei do cerro diz, é diretriz, diretriz é uma direção, é algo a ser seguido. Os conselheiros simplesmente ignoraram isso. Salvo dois heróicos. Quando o Instituto Estadual de Florestas vota a favor, quando a Copasa se abstém, mas se abstém votando a favor, já tinha maioria. Quando a Emater, quando o Sindicato dos Trabalhadores Rurais, é porque eu tenho um conselho que não representa a população. Não é plural aquele conselho. Aquilo só é um, rei, um rito de passagem. Senhores, um dado objetivo. A Copasa gasta 100 vezes mais para tratar a água. Captada de um local degradado, 100 vezes mais. Esse é o custo para tratar uma água entre um ponto de captação preservado e um ponto de captação degradado. Além disso, o plano diretor do Cerro exige a proteção e a preservação dos cursos d'água. Ficou comprovado aqui que não serão protegidos, pelo contrário, estão em flagrante ameaça. Já falta água no Cerro. Se vocês forem à casa de Dona Eva, em Queimados, vocês verão que lá falta água. Já tenho pessoas que dependem de cisternas precárias e não raras vezes de caminhão-pipa. Isso antes da mineração. Isso antes. Infelizmente, o Poder Judiciário acha que mineração é só barragem de rejeito e não enxerga o impacto socioambiental do empreendimento. Não observou o estudo de impacto ambiental. Descumpre a lei quando diz que a lei exige proteção e preservação dos cursos d'água. E mais: cadê a participação das comunidades atingidas? Convenção Internacional e Decreto Federal exigem, determinam que a comunidade tenha participação e poder de influência. Este binômio tem que ser observado e não foi. Município, Codema e, infelizmente, Tribunal de Justiça, atropelaram um direito básico das comunidades. Não estou criando direito, o direito está posto. Quem deveria garantir este direito, que é o Tribunal de Justiça, acabou por sonegar de vocês. Com dinheiro público, 300 mil reais. Se fez um estudo para o novo plano diretor do Cerro. Vou repetir: dinheiro público, 300 mil reais. A Fundação Israel Pinheiro fez um trabalho de excelência. Para quê? Para ampliar a segurança ambiental no Cerro. O projeto de lei vinha tramitando. Coincidência ou não, quando cresce o interesse desta mineradora, o projeto simplesmente é paralisado. Eu não posso garantir, mas já recebi várias denúncias de que o município procura outras pessoas para fazer um estudo técnico mais favorável aos empreendimentos minerários, digamos assim. O Ministério Público vai seguir atuando. Recomendações foram expedidas que não foram observadas. Técnicos da área ambiental, ciências sociais estão em campo para fazer a vistoria e laudos técnicos, o Ministério Público concluindo, como já concluiu, que o empreendimento não defende, mas agride o meio ambiente, diante da não oitiva das comunidades atingidas, diante da violação da Constituição e das leis, o Ministério Público sim vai usar os meios extra- e judiciais para obstaculizar o empreendimento, porque não tem viabilidade. Portanto, que fique claro, busquem a promotoria de justiça, busquem a, coordena, a coordenadoria, sempre que possível, sempre que necessário, eu irei ao encontro de vocês em Queimados, estou marcando visitas nas demais comunidades atingidas, ou farei em breve. Por favor, o modus operandi das mineradoras ele é igual. Eu já, O que está acontecendo no Cerro, eu vi acontecer em Conceição do Mato Dentro. Eu tenho primeiro a desagregação de famílias, depois de comunidades. Eu tenho isolamento de lideranças. Eu primeiro, eu separo, eu divido para conquistar. Não preencham cadastros. Cuidado com as pessoas que batam a porta de vocês. Se possível, anotem o nome e peguem a placa dos automóveis. Esses cadastros serão utilizados contra vocês no futuro. Então, para fechar, eu queria. Parabenizar muito a comunidade de queimados pela luta. Eu sei do esforço de vocês estarem aqui, que é hercúleo. Recebo a minha admiração na pessoa do seu Valderes. Agradeço mais uma vez o espaço que me há é dado, deputada, e coloco o Ministério Público à inteira disposição para sempre obstaculizar uma agressão ao povo mineiro e ao meio ambiente. Obrigado. Obrigada, promotor, doutor Luiz. É isso mesmo, nós estamos falando, ele começou a fala falando de genocídio, isso é muito grave. Né? Nós estamos com modelos de desenvolvimento que têm como objetivo exterminar com a população negra, exterminar com os povos, comunidades tradicionais, exterminar com o povo do campo e deixar só veneno lá isso é muito grave, os indígenas também têm denunciado que até o leite que sai do peito das mulheres já estão contaminados com esse modelo de extração de mineração. Então, é muito grave mesmo promotor e estamos diante, sim, de um extermínio do povo negro e pobre. Agora vamos ouvir a, a defensora pública, Ana Cláudia da Silva, Alexandre Storch. Defensora especialista em direitos humanos, coletivos e socioambientais da Defensoria Pública de Minas Gerais. Boa tarde a todos e a todas. Cumprimento aqui a mesa, na pessoa da nossa presidente aqui, a guerrida mulher negra, né, Andreia de Jesus, e também na pessoa aqui do Valderes, esse representante importante na comunidade de queimadas do Cerro, e, e não por acaso eu, mulher negra também defensora pública, estou aqui para mais uma vez falar em defesa desses direitos tão caros a todos nós e em específico às comunidades quilombolas e aos povos e comunidades tradicionais. Então em primeiro lugar, um direito à consulta, o direito à consulta é, que tem status constitucional e que também, de forma muito é, é, triste, é, doutor Matheus, né, nós ficamos aqui nessa audiência sabendo dessa decisão do Tribunal de Justiça, querendo é, é, declarar a ineficácia de uma norma de status constitucional constitucional como é a Convenção 69 recepcionada pelo Estado brasileiro, né? Mas não nos assusta porque diuturnamente, como disse aí o Dr. Luiz, né, o representante aí do Ministério Público, a gente atua aí no sistema de justiça sempre é, tentando é, fazer prevalecer a lei. Acima de interpretações casuísticas, que a gente sabe que também são fruto de defesa de interesses que não são aqueles da sociedade brasileira e especificamente neste caso do povo mineiro e da comunidade, das comunidades, né? Eu aderir, das comunidades quilombolas lá do município do cerro e de forma responsável é, o Codema e o Poder Público Municipal, na minha opinião, estão conduzindo esse procedimento de autorização de um empreendimento em minerário que afeta os interesses, da, interesses das comunidades quilombolas, tendo em vista que essa matéria já tinha sido, inclusive, apreciada. Né? Então é importante fazer esse registro, que nós estamos falando de uma matéria que foi apreciada e que volta novamente a baila, né, trazida aí por um, em tese por uma outra é, empresa que teria adquirido aí esses mesmos interesses inicialmente apresentados pela Anglo américa e, e num cenário que né, também é importante fazer todos esses registros para que esse direito aí que está sendo colocado em, em, em uma possibilidade de é, ser é, violado, é, tenha da, da, da in, a interpretação jurídica que, pelo menos hoje nessa audiência pública, coerente com aquilo que, na verdade, é um cenário é, muito comum. Quando os interesses de, das mineradoras e dos grandes empreendimentos se apresentam é, nessas situações. É, então, de forma irresponsável, em primeiro lugar, pela, pela questão ter, ter, é, estar sendo colocada como se ela fosse uma questão nova, e é, vindo aí pelo interesse é, minerário se sobrepor aos interesses da comunidade quilombola. E isso é importante porque nós não estamos falando apenas de um, um interesses é, territoriais e é importante dizer isso porque a comunidade quilombola, o território quilombola para a sua reprodução é um patrimônio cultural dos seus modos de viver, fazer e vi criar, fazer e viver. Eles têm essa proteção do, do Estado brasileiro e especificamente do Estado Mineiro que tem leis específicas que protegem esse esse direito territorial, mas é, é uma situação que ela vem aí acompanhada de uma série de fraudes, né? Não só as apontadas aí pelo professor geólogo que nos trouxe é, provavelmente mais um caso de é, afetação aí dos nossos aquíferos, né? porque imagino que sejam questões que nos empreendimentos minerários todos que foram aprovados, elas é, devem vir acompanhadas por laudos que atestam a, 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 a situação. É, é, de não afetação dos nossos hídrica, mas o que a gente acompanha na realidade é, é, é que o, o dano, às vezes, ele é sempre muito maior do que aquele que é dimensionado nos licenciamentos ambientais. E, nesse sentido, é, a gente. De só não só esse, esse tipo de fraude mas situações que elas realmente elas não podem ser encaradas de forma é, é, banalizada né? que é essa promiscuidade com a sociedade local a, a, a forma como a mineração ela é, é, chega nos, nas localidades né fazendo essa, esse tipo de é, eventos patrocinados por ela, e, e, e se colocando na comunidade ali com uma, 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 um empreendimento que pode ser benéfico, e isso tem que ser visto mesmo dessa forma, né? porque toda cautela ela é necessária em, hoje, numa discussão como essa, porque a gente não está falando apenas de uma comunidade quilombola afetada. É, são, é o patri, além disso é o, além do patrimônio cultural eu acho muito importante hoje reforçar esse significado do que o meio ambiente tem para a, a, todos nós e em específico hoje ao é Estado Mineiro. Acho que é sempre bom relembrar que hoje a, o débito da mineração ele é um débito é, é, que dificilmente é, nós e vocês, tô vendo a plateia cheia de jovens, né? as futuras gerações, é, vão conseguir ver recuperado. A mineração já deixa dois rios, pelo menos, em estado de, de, de morte, o Rio Doce e o Parauapeba, e não é uma situação assim simples essa, e quando a gente vê o meio ambiente, pela toda a sua estrutura que ele tem, o meio ambiente é, é, que é também artificial e que somos nós também, seres humanos, né? por isso que a gente fala o socioambiental, e aí as comunidades quilombolas também são o nosso meio ambiente, a gente é, é, percebe que a, a questão ambiental ela está sendo deixada de lado. É, em sofrimento aí do direito das futuras gerações, da sustentabilidade ambiental, é, pela ganância desses grandes empreendimentos. Então, eu quero registrar que não pode, mesmo, de forma alguma, e é importante que cada um que está aqui, quilombola, não entenda, vocês, jovens, e nós que estamos aqui, não podemos deixar de considerar que a defesa que, se de, que aqui se está, pretende fazer não só a consulta um direito das comunidades quilombolas estabelecido na Convenção 69, mas também esse direito de impedir que projetos de mineração que violem esse, esse, a, a, territórios tradicionais eles devem ser barrados. Não é só o interesse dessas comunidades, é o de todos nós. Não existem dois planetas-terra: o da mineração e o nosso, que está defendendo o direito de termos uma qualidade de vida agora e para as nossas futuras gerações não existe essa possibilidade então o que a gente já tem hoje de resultado dessa ganância e dessa corrupção para poder aprovar projetos desta natureza como esse que a Herculano quer agora aprovar no Cerro que isso é uma situação que ela deve sim não só ser questionada, ser objeto de audiência pública, ser objeto de lei sim, Mateus, se for o caso, né? Que digam o que a Constituição já diz, né? Se precisar que façamos essas leis. Mas que que a gente entenda que esse direito é um direito de cada um, cada cidadão hoje do país e eu digo sem sombra de dúvida, do mundo inteiro. O resultado que isso vem deixando, ele nos leva todos nós a uma situação de insustentabilidade. Não é só a questão climática e principalmente o que hoje é colocado aqui afetar esses aquíferos. O direito humano à água há muito e muito tempo vem sendo alertado por todos os técnicos de que isso não é algo que pode ser desconsiderado. Então esse último evento ele provocou dessa casa e veio e sim é, é, de forma tardia, mas veio em boa hora porque é importante a aprovação do Mar de Lama nunca mais dessa lei recente. Mas eu acredito que isso não é suficiente. O modelo de desenvolvimento econômico ele tem que ser enfrentado por todos nós e vocês. Digo mais uma vez, futura geração tem que acordar para isso e impedir que esse tipo de situação, como essa que está enfrentando hoje a comunidade de queimadas no Cerro, continue a acontecer. O nosso patrimônio cultural é o que nos lembra sempre que nós somos isso. Natureza, nada mais do que isso. O capitalismo, como diz. O Frei Juvander vê seres humanos apenas um número. E a preservação desses territórios tradicionais nos lembra o tempo todo de onde viemos e para onde voltaremos. Nós, nós é que fazemos esse planeta Terra e nós precisamos de forma urgente garantir que isso que essa preservação aconteça. E eu tenho certeza, porque trabalho já há 12 anos com povos e comunidades tradicionais na Defensoria, visitei várias comunidades e sei que são vocês, são vocês que hoje protegem o nosso planeta. É essa forma tradicional de viver, é esse manejo sustentável do rio e da terra que vai nos garantir qualidade de vida. Em tempos muito breves. Então, o que hoje se coloca aqui é muito importante e é muito importante sim barrar esses interesses minerários que não vêm de encontro aos nossos interesses, seres humanos, aos interesses socioambientais que a nossa Constituição preserva, mas que, os, que essas, esses empreendimentos eles precisam também agora. É, respeitar. É isso. A Defensoria, acredito, como Ministério Público, estamos cientes hoje, nessa data, dessa questão enfrentada pelo Cerro, doutor Matheus. E, e vou abrir o procedimento e, e avaliar a, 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 que também a gente entre aí como âmico escuro nessa causa. Estamos juntos na defesa dessa comunidade quilombola de Queimadas. E, é, e na análise do que precisar, inclusive levar isso aos tribunais internacionais, porque tenho certeza que esse não é o interesse só do povo brasileiro, é o interesse de, toda, de todo o mundo, do planeta Terra. Obrigada, doutora Ana Cláudia. Assim, sempre aguerrida, acompanhando a gente aqui. Toda a audiência está aqui firme com a gente. Isso é extremamente importante. Ter um canal de diálogo na Defensoria Pública, não só legítima para falar de povos e comunidades tradicionais, mas também falar dessa perseguição ao povo negro. Né? Extremamente importante isso, essa consciência também de raça nesse debate. É... Vou passar. Agora nós vamos abrir a fala. Para as pessoas que se inscreveram, é importante saber que a Débora, assessora aqui da gabinetona, está pegando as inscrições. Então, aqueles é que quiserem falar, terão o microfone aberto, três minutos. Tem uma lista grande. É importante, mas antes a gente vai ouvir as considerações dos deputados que chegaram. É, deputado professor Cleiton, está aberto o microfone para suas considerações. Deputada Andreia que preside essa audiência, Deputada Beatriz Cerqueira queria cumprimentar nosso promotor aqui, Dr. Luiz Gustavo. Em nome dele, cumprimento todas as pessoas aqui da mesa. Cumprimento de forma especial também o Valderes que é membro da comunidade que levou a discussão e a proposição dessa audiência pública. Cumprimento todos vocês que se encontram aqui. Na pessoa do Frei Juvenal, quero cumprimentar a todos e a todas, aqueles que estão também nos acompanhando agora pelos canais de comunicação dessa casa da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Estávamos em uma outra agenda, eu e a deputada Beatriz Cerqueira, e quando ela me informou que estava vindo para cá, e eu fiz questão também de estar aqui nesse, nesse primeiro momento e também de usar aqui da fala. É, até para me apresentar, eu sou do sul de Minas, da cidade de Varginha, mas eu sou mestre em história do Brasil e mestre em História Ibérica. Os dois mestrados, eles trataram especificamente da questão da negritude. Inclusive o primeiro, em História do Brasil, foi um estudo sobre a comunidade de um quilombo, o mais tradicional quilombo da história de Minas Gerais, que é o quilombo do Ambrósio. Lá no sul de Minas, muitos já ouviram falar aqui dessa história do quilombo do Ambrósio. Ao mesmo tempo, eu venho aqui com muita tranquilidade, porque eu não tive a minha campanha financiada por nenhuma mineradora. Eu não devo a nenhuma mineradora. Muito pelo contrário, eu estou na luta para que as mineradoras elas deixem de reinar e fazer o que quiserem aqui nesse estado de Minas Gerais. Na década de 70, um jornalista uruguaio Chamado Eduardo Galeano, ele publicou um livro que se tornou uh, um clássico da historiografia latino-americana. E na página 68 do seu livro, ele fala assim: que o ouro deixou buracos no Brasil, igrejas em Portugal e indústrias na Inglaterra. Eu fico pensando daqui a, a 20, 30 anos, senhores e senhoras, se a gente for escrever um livro dessa história recente, qual frase, doutor, nós vamos colocar? O final da frase eu tenho certeza, que se essa história do que a mineração tem feito em Minas Gerais não foi imediatamente interrompida, que a mineração ela deixou um mar de lama, tragédias e a extinção das comunidades tradicionais do nosso Estado. Então, é o momento da gente se unir contra esses crimes que estão sendo cotidianamente cometidos. Os que me antecederam, pelo menos aqueles que eu consegui ouvir aqui, trouxeram informações jurídicas precisas, existem leis que protegem as comunidades. Mas o que eu tenho dito sempre aqui, até, doutora, na sua fala, é, me lembrei é, do quanto nós ficamos entusiasmados com a aprovação do projeto Mar de Lama nunca mais, só que papel não segura a barragem. Essa é a verdade. Papel não segura a barragem. Ah. E nós precisamos, nesse momento. É, de coisas como estão acontecendo aqui. Do povo vir para casa do povo. De nós temos a ciência e a noção daquilo que está acontecendo. É, eu não estou aqui por causa de voto, até porque a minha base eleitoral é o sul de Minas Gerais. Eu estou aqui porque eu tenho compromisso com o povo mineiro e até por uma questão pessoal, particular, compromisso com as comunidades tradicionais. Com as comunidades quilombolas, especificamente, porque já é, é, me aproximei das comunidades quilombolas quando morei no estado do Tocantins, que conta hoje com nove comunidades, ameaçadas, e aí, infelizmente, é, as ameaças não são só as que a gente enfrenta aqui em Minas Gerais, vem ameaças hoje, principalmente desse discurso de criminalização das comunidades tradicionais, que é outro discurso que a gente precisa também o tempo todo estar desconstruindo. E aí eu uh, me lembro aqui das palavras do Papa Francisco na grande encíclica Laudato Si. Quando o Papa Francisco, ele diz o seguinte, que o consumismo, que o capitalismo, que essa globalização que aí está, que a sede pelo dinheiro, pelo poder, tem sido infinita. Mas os nossos recursos naturais, eles são finitos. E até quando nós conseguiremos manter os nossos recursos naturais? E aí a gente se depara com o um contexto histórico onde nós esperávamos até que depois da tragédia do crime, do genocídio, vou usar as suas palavras, doutor, me permita, o senhor foi ousado, eu acho que essa ousadia a gente tem que ter mesmo, porque foi um genocídio. Nesse genocídio de Brumadinho, quando nós esperávamos que diante disso as mineradoras iam recuar, pelo contrário, elas ficaram mais agressivas ainda. As notícias que nós temos recebido, vocês não imaginam, de cooptação de, de políticos, de cooptação de prefeitos, de cooptação de vereadores, de cooptação de gente do judiciário também, para que nesse momento possa se recuar. Inclusive, é, ao invés do nosso governador dialogar com os movimentos sociais, o nosso governador ele vai dialogar com as mineradoras, ele vai visitar a Fieng, mostrando. De que lado, de fato, ele está? Não é do lado do povo. Não é do lado das comunidades tradicionais. Não é na proposta de realizar políticas públicas e garantir os direitos mais básicos e mais basilares da nossa constituição. Deputada Andreia, a senhora não está sozinha nessa luta. Eu me coloco aqui à disposição uh, de, desse uh, de, de, desse empreendimento aqui. Me coloque à disposição da sua bandeira, me coloque à disposição de todos os senhores e as senhoras, existem deputados nessa casa aqui que não têm compromisso com as mineradoras, existem deputados nessa casa que têm compromisso com as minorias, com aqueles que hoje são atingidos pelo poder econômico enfurecido, que tem sede em acabar com os nossos recursos naturais. Mas nós estamos atentos a isso. Podem contar comigo, podem contar com esse deputado. O gabinete está aberto para vocês, para ajudar aqueles que começaram essa luta a fazermos uma grande frente, uma grande coluna. Por isso, eu me coloco aqui à disposição e obrigado por esse espaço aqui. Obrigada, deputado. A gente já sabe que a gente pode contar com o senhor. A gente já vem aqui compartilhando aí os anseios e a construção de uma outra política aqui na casa e eu já sabemos, podemos contar com o senhor. Fizemos o convite para a sua assessoria mais cedo, que era importante mesmo o senhor estar aqui com a gente e mostrando que estamos sim trabalhando conjunto com outros deputados para conseguir garantir direitos humanos não só que o debate passa pela comissão de direitos humanos, mas pelas outras comissões. É, eu vou pedir agora, olha, quem é, a presidência agradece aos convidados pela informação prestada e vai dar o um início aos debates. Então todos aqueles que deverão, que forem fazer sua manifestação, deverão utilizar o microfone para que tudo fique gravado informar o nome e a entidade que representa e eu vou pedir nesse momento vou passar a presidência para a deputada Beatriz Cerqueira e aí a gente já conduz aqui o chamamento para as pessoas fazerem as suas manifestações boa tarde tarde gente boa tarde eu vou deputada Andréia, fazer uso da palavra ao final é sobre o que nós estamos discutindo aqui, mas é um enorme prazer estar numa mesa com esse compromisso coletivo do enfrentamento ao poder predatório das mineradoras. Hoje pela manhã nós tivemos reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito, a qual eu faço parte, mas no momento em que eu fizer uso da palavra eu falarei um pouco sobre isso. Vamos aos debates, então. A primeira. Convidada aí que fará uso da palavra da comunidade quilombola de Queimada, no Cerro, é a Isabela Eulália. Por favor, seja bem-vinda. É, boa tarde, meu nome é Isabela, né? eu sou da comunidade quilombola de Queimadas. E... Eu queria começar falando sobre é, a ilusão que a empresa está pregando para as comunidades e para a população lá de Cerro, com, com a promessa de emprego, de desenvolvimento. Mas isso é falso. E é lógico que não vai trazer emprego para eles, para a população local. E mineração não traz desenvolvimento, não Minas ter, seria o estado mais desenvolvido do Brasil. E que. A prefeitura não devia tentar trazer mineração, ela devia se preocupar em garantir o desenvolvimento da juventude com a educação, acesso à universidade, é, projetos na zona rural para a juventude. E que nós, as futuras gerações, os bebês ainda que estão ali, quem ainda nem nasceu, é que vai sofrer ser os mais atingidos e eles são os que menos estão sendo é, tendo voz né, para falar. Tipo, porque a gente que nasceu lá, mora lá, a gente quer morrer lá, quer continuar a crescer, viver, construir sua vida lá, entendeu? A gente não quer ter que se mudar por causa de um empreendimento que a pessoa está pouco se importando para a gente os donos dessas mineradoras, entendeu? Eles vão lá, vão acabar com tudo e depois vão embora e a gente que vai ter que ficar lá com sofrendo, com todos os problemas que isso pode trazer, ou talvez nem ficar lá, né? Porque vai ter que se mudar e tudo. E era só isso mesmo. Obrigada, obrigada, Isabela. Nós vamos ouvir agora a Erlaine Cristina Ferreira. Seja bem-vinda, Erlaine. E depois a Danúbia, da Danúbia, isso mesmo, não é? Obrigado. Eu sou da, moradora lá da comunidade quilombolas, Eu estou assim um pouco nervosa de falar, mas eu estou muito, tô muito feliz por estar aqui, por ter sido convidada para vir aqui hoje. É, era até para participar em cima, mas eu fiquei meia apreensiva para fiquei preferi ficar lá embaixo. Eu tô assim, é, a gente está pedindo urgente mesmo é, essa que, que vocês aí, deputados, deputadas, que, que vocês ajudem a gente nessa luta, porque é, a gente está tentando, a gente vai até a prefeitura, a gente vai, é, é, assim, procura essas pessoas para defender a gente, mas, infelizmente, igual né, o Valdez falou, é, eles estão olhando mais é o capitalismo, estão é, olhando mais é, é, é a política deles e não estão olhando para as pessoas, para os moradores, para essas pessoas que são minoritários. É, nossa, é tá muito difícil. Diz a minha mãe, diz a minha mãe que quando a gente tem alguma dificuldade, a gente fala com o coração. E é isso que nós precisamos nessa assembleia legislativa. Corações porque é a forma da gente enfrentar esse poder predatório que mata, que tenta nos silenciar, que nos faz sentir pequenos. Então quero te dizer que aqui os gigantes somos nós, é cada um que está aqui. Sinta-se em casa, porque Obrigada. nesse aqui, aqui nós somos todos, todas fazendo essa luta. Então, falar com o coração é um conselho de mãe. Então, por isso que eu disse isso. Seja bem-vinda. Bem-vinda. Obrigada. Então, primeiramente, eu quero, eu quero agradecer ao promotor que, que ouviu a gente. Eu sou uma estudante da PUC, eu realmente eu tenho muita dificuldade de falar. Consegui falar com ele, ele mostrou a disposição de ajudar a gente. O professor Matheus, ele na luta aí do mão, o, o geólogo também aí. Eles todos lá estão nessa luta com a gente, defendendo a gente. E, e tipo, por mais que... É, assim, a gente está um pouco um pouco nervoso para falar assim, mas a gente, é, a gente não quer essa mineração lá na comunidade da gente é, foi o lugar que a gente foi nascido e criado eu estou criando as minhas filhas lá vão embora para estudar volta para lá de novo tipo assim a gente é um lugar de paz é um lugar é um lugar bonito um lugar que merece ser preservado a gente tipo assim não pode Cortar uma madeira lá que, que tem as punições do meio ambiente. Aí vem essa floresta, essa, essa mineração e quer devorar tudo, quer devorar a paz da gente, o sossego da gente. O cerro é um lugar de muitas cachoeiras, de lugar bonito. E essa, essa falta da água que já está acontecendo, com a mineração vai ser pior. Teve um projeto lá em casa que terminou, projeto não, uma, uma recuperação de nascentes, lá em casa mesmo, recuperou uma. Foi um, foi um trabalho muito bonito. ela tem muitas coisas que a gente pode trabalhar sem precisar de mineração. A gente está lá estudando uma na PUC, está com um projeto de cooperativa. A gente está tentando que esse projeto é, venha a acontecer mesmo, que vai trazer emprego para muita gente, vai receber o que o, o pequeno agricultor lá da, da roça é, produz. Então, são coisas pequenas que, melhorando, já, já ajuda na vida da gente sem precisar de mineração, sabe é, A gente não quer mesmo a mineração. É, é, que tá, quem está pedindo mineração lá mesmo é um grupo minoritário e que mais olha para o lado da política. Então, a gente continua pedindo para essas pessoas, se puder defender a gente, se puder visitar, ver o que, que pode fazer para a gente, trazer outras, outros meios de, de, de emprego pessoal. A gente agradece muito. e Obrigada. Desculpa, eu não consegui falar tudo o que eu queria. Nós que agradecemos. Foi uma fala fenomenal, representativa né, daquilo que nós estamos enfrentando. Eu devolvo à presidência dos trabalhos a deputada Andréa de Jesus. Você queria pegar de volta? É, eu vou é conduzindo a aqui. ouvir Danúbia. Obrigada pelas palavras. E é isso. Estamos aqui para uma fortalecer a outra. Vamos aprender junto, viu, Erlane? Boa tarde. Queria pedir licença para esse povo bonito da comunidade que está aí. Né? É, sou assessora da Gabinetona e, né, e vim aqui reforçar o nosso compromisso com a defesa das comunidades e povos tradicionais. Né? É, está aqui que nossa deputada Andrea, A gente também tem a Áurea Carolina, né, na deputada federal, e as vereadoras Cida Falabella e, e Bela e estamos tentando aí nessas três esferas criar um projeto de fato que valorize as comunidades, né, é, e faça o um enfrentamento a essa mineração devastadora que a gente vem vendo no nosso estado. e eu acho que muita gente já falou aqui, a gente pode olhar para o e para muitas comunidades de Minas aí com outro olhar, né, a gente sabe que tem muitas riquezas, então é, valorizar a agricultura familiar, a agroecologia é, o turismo de base comunitária. Então, a gente precisa, de fato, fortalecer as políticas públicas que já existia, né, que tem um desmonte hoje aqui é, no nosso Estado e a nível federal. Então, estamos juntas nesse compromisso de estar com vocês, como a André falou, se precisar, a gente amarra o pé lá na comunidade. E, ao mesmo tempo, também vamos construindo outras formas né? de sobrevivência, valorizando as outras formas que já existem, porque a gente sabe que o povo. Tá lá, as comunidades tradicionais já têm a sua forma de vida. E o nosso papel aqui é fortalecer e criar políticas é, que valorizem esse lugar. Então, estamos juntas aí. Obrigada, Danúbia. Agora vamos ouvir a Alcione Aparecida Mendes, do Movimento por Atingidos por Mineração. E depois o Ellerson da Silva. É, boa tarde a todos. Meu nome é Alcione. Eu sou do MAM, Movimento pela Soberania Popular na Mineração, e sou quilombola também, é, de uma comunidade que chama Três Barras, lá em Conceição do Mato Dentro. E também acompanho a luta no Cerro né? a luta de um povo que está contra a mineração, de um povo negro, um povo quilombola. É, e a, o, a mesa falou muito de mulheres, né? mulheres negras, mulheres na luta. E eu trago o exemplo de Conceição do Mato Dentro, né, da luta das mulheres lá, é, das comunidades atingidas. Lá são as mulheres que tocam as reuniões. Quando tem reuniões, são as mulheres que passam nas casas, mobilizando para as pessoas ir para a reunião. Quando tem que fazer um ato para a rodovia, a MG10, são as mulheres que puxam e as mulheres que estão na luta sempre. E assim também a gente vê o exemplo do Cerro. Né? Eu, como acompanhando também a luta do Cerro, são as mulheres, as mulheres fortes. A gente está aqui, a gente pode ver que as, as maiorias aqui são mulheres que estão ali sentadas, mulheres com filhos pequenos, né? mas que estão com obrigação em casas para fazer e deixaram isso, deixaram toda a obrigação de casa para poder estar aqui neste momento, né, para reivindicar os direitos, é, trazendo as crianças e estão aqui forte na luta. Então a gente vê é, sempre na luta quem puxa são as mulheres, a maioria das mulheres. É por isso que as mulheres têm que ser sempre homenageadas. Mulher é forte. É só isso. Obrigada. Só isso, Alcione, Você diz muito. Isso aí, as mulheres aí à frente. O Elerson, ele é assessor da Caritas. Levantar o microfone aqui, que aí não foi feito para o meu tamanho. É, gostaria. Eu sou Elerson. Eu sou de uma organização chamada Caritas Brasileira, né? A Caritas, ela está presente. Em 164 países, né, presente em 284 cidades em todos os estados do Brasil. É, queria agradecer primeiro né, por estar aqui, por é, escutar a partilha de vida de vocês. Agradecer também a deputada a Deputada andreia todos os mais componentes da mesa. É, uma alegria para nós, povo negro, né, ter uma deputada negra assim também, tão representativa e tão de luta, né? É, gostaria de dizer que também sou aluno do professor Matheus, estou no primeiro período de direito da PUC. A gente luta tanto, e aí gostaria de falar que é, me tocou muito a fala do senhor Valderes, é, porque a gente luta tanto, senhor Valderes, e caminha tanto ao longo dessa vida que no começo é assim mesmo. A gente chora, a gente fica sem jeito de falar e tal. Mas a luta vai nos formando. E a luta vai fazendo com que a gente tenha que gritar de novo, falar de novo, falar de novo, daqui a pouco o senhor vai ver que o senhor está lançando assim, mas o que eu queria dizer mais para vocês, a comunidade de queimados, é dizer que a gente está junto, né? Que vocês podem contar muito com a gente, que de fato não é não é fácil essa luta, né? E por isso que a gente não pode lutar sozinho, por isso que a gente está tem que estar tá sempre unido, porque o que a, o que está em disputa aqui não é simplesmente a comunidade de queimados, o que está em disputa aqui não é simplesmente a vida de cada um de vocês, o que está em disputa aqui eu acho que por isso que a gente está aqui. É um outro modo de se viver nesse planeta. é a construção de um outro modelo de, de, de sociedade que a gente que está em disputa, que a gente sabe que hoje que o lucro que esse poder do capital quer construir uma sociedade para poucos e para privilegiados. Mas eles sabem que eles não vão conseguir nos calar. Né? ao longo da história de toda a construção desse país a gente sempre foi oprimido eu também sou filho de pessoas que não são de comunidades quilombola mas são de periferias das grandes cidades e a gente consegue estudar a gente chega lá a gente consegue estudar a gente consegue construir um novo tipo de sociedade então se existe meio ambiente hoje se a gente tem floresta se a gente tem alguma coisa preservada a gente tem que como a, como a doutora Ana cláudia falou a gente tem que agradecer a vocês, aos povos tradicionais, aos povos indígenas. Então, que a gente não pode ter medo. Agora, é, nós estamos trabalhando com os atingidos de Mariana, estamos trabalhando também com os atingidos de Brumadinho. E uma coisa que tem dado muito certo, viu, até do, doutor, é a denúncia. Não só aqui, a denúncia internacional. Isso tem dado muito certo, porque o que mexe com essas grandes empresas é quando muitas vezes mexe no bolso e muitas vezes nos grandes acionistas, porque o, o, o gerente da Herculano ele está ali, ele é brasileiro, mas quem está por trás das grandes mineradoras hoje são grandes capitais financeiros. Então a gente conseguiu levar atingidos, por exemplo, de Mariana para conversar com os acionistas lá em Londres, levamos outros atingidos também para uma reunião do Comitê de Direitos Humanos da ONU na Bélgica, e aí eles começaram a ficar assustados. Né? Essa semana que vem vai ter uma reunião do Vaticano, que vai ter gente de brumadinho lá, então que a gente possa se articular. Então, a, a minha palavra é uma palavra assim, de, de muita esperança. A luta, ela constrói a pessoa. Né? Eu fui construído através da luta, vocês também foram construídos através das lutas. E a gente vai vencer, porque nós temos que pensar. Muito como os nossos ancestrais pensavam. Se a gente está aqui hoje, é porque a gente teve zumbi dos palmares, a gente teve Dandara, a gente teve outras pessoas que muitas vezes deram a vida para que a gente pudesse viver hoje em liberdade. Então a gente tem que pensar nas nossas crianças e daqueles que virão em outras gerações. Que se preciso for, a gente também dá a nossa vida, mas para que a gente tenha uma sociedade justa, igualitária, onde todos possam viver e ninguém seja excluído. Muito obrigado. Obrigado, Elerson. Agora vamos ouvir o Frei Vander e logo depois o Quintino, também da comunidade Quilombola do Cerro. Beleza, então boa tarde a todos e a todas. Primeiro dizer que eu fiquei também muito emocionado né, de ouvir todas as falas aqui. É dos irmãos, das irmãs lutadoras que estão aqui, e nós da Comissão Pastoral da Terra amanhã vamos baixar do site da internet todos os pronunciamentos aqui para divulgar por vários sites, inclusive o site da Comissão Pastoral da Terra no Estado de Minas Gerais. No primeiro ano, quando começou se falar que poderia se chegar mineração na região de Conceição do Mato Dentro, Serro, Santo Antônio de També, do Tambre, Alvorado Norte, eu estive um dia inteiro lá em Santo Antônio do Itambé, com umas 100 pessoas da região, a gente já refletindo como era necessário a gente articular resistência lá. Então, eu queria primeiro dar os parabéns a todos e a todas, né, os nossos parentes quilombolas, é, por estarem firmes nessa luta. E quero dizer o seguinte: como o pequeno Davi, lá da Bíblia, venceu o grande e poderoso, Golias, nós vamos vencer essa. Então vamos seguir de cabeça erguida. Ouvindo vocês aqui, Valderes e todos aqui, me lembrava o seguinte, Professor Mateus: nos quatro Evangelhos da Bíblia está escrito lá que Jesus, que viveu lá na periferia, numa comunidade quilombola lá da Galileia, e depois fez uma grande marcha até a capital é, lá em Jerusalém. E Jesus de Nazaré torrou a paciência, ficou para lá de indignado, quando em Jerusalém ele percebeu que os vendilhões, os mercadores, estavam fazendo um mercado do templo. Jesus pegou um chicote e expulsou os vendilhões e mercadores do templo. E é isso que Jesus de Nazaré pede de nós, para fazermos o mesmo com as grandes mineradoras. Com as grandes empresas do agronegócio e com o Estado brasileiro, seja em nível municipal, estadual, federal, e junto também né, com o Poder Legislativo, que a maioria é financiado pelas mineradoras, junto também com o Poder Judiciário, porque essa turma toda, as grandes mineradoras, agronegócio, Estado brasileiro, estão fazendo guerra contra os povos, guerra contra a mãe Água, a irmã Água. Guerra contra a mãe terra e contra todos os seres vivos. Né? Estão casando, causando, como o professor Gleito falou ali, estão causando um colapso nas condições de vida. Então, meus irmãos e me, minhas irmãs, vamos seguir firmes, metendo o pé no barranco e dizendo mineração no cerro. E tem que chegar a hora em que em mais nenhum lugar de Minas Gerais, porque essas mineradoras. Estão fazendo projetos satânicos e diabólicos. né? E o que o Deus da vida quer é que a gente mande essas mineradoras para o quinto dos infernos. Como o Luiz já disse aqui, essa mineradora Herculano é criminosa. Já matou aqui pertinho de Belo Horizonte. Agora já está iniciando para matar lá no Cerro. Não podemos permitir, não. E quero terminar lembrando que nós estamos fazendo uma luta que é para lá de sagrada. Porque no segundo versículo da Bíblia, Gênesis capítulo 1, versículo 2, diz lá: O Espírito de Deus está nas águas, permeia e perpassa as águas. A, as águas são sagradas, água é fonte de vida, todos nós somos água. Então, o que essas mineradoras e todo mundo que trabalha para elas, tendo mais responsabilidades, quem ganha mais? todos os agentes públicos que recebem propina e que apoiam essa desgraça, estão cometendo pecado contra o Espírito Santo. É um pecado capital, mortal, que quem está cometendo isso, além de ir para o inferno, ainda está preparando o um inferno para nós aqui. Então é mais do que justo essa luta aqui, que a gente continue cada vez mais como um enxame de abelha para expulsar esses projetos devastadores de morte, de violência e tudo. Que o paraíso terrestre, que era o cerro, que a gente continue construindo isso. E conte com a Comissão Pastoral da Terra também, nós queremos estar junto com vocês, fortalecendo essa luta ao lado do humano, combativo nessa luta. E que beleza ver a palavra do promotor Luiz, né, do defensor doutora Ana Cláudia, do Valdeires, né, dos professores aqui, de todo mundo. Parabéns e vamos seguir que nós vamos vencer essa luta, porque o Deus da vida quer isso de nós. Mineradora tem que acabar estranho. Nós temos que viver em paz com a natureza. Obrigadão, tá? Obrigada, Frei Juvander, pelas palavras proféticas aí, sempre muito firme. Agora seu Valderes Quintino Silva. É um é, jovem. Valderez. Primeiramente, boa tarde a todos. É, muitas pessoas aqui me conhecem eu também sou da comunidade quilombola de queimadas primeiramente eu quero agradecer também ao promotor lá Gustavo e a vocês também membros da mesa aí e eu vim aqui falar em nome dos jovens porque hoje o que mais o que mais é, a gente tem em mente é que a gente não pode deixar o que os pais da gente construiu, o que os avós da gente lutou para construir, deixar acabar na mão de uma pessoa que nem mora no local. E também pessoas que querem viver, sabe, passar a vida ali, tá construindo família, sabe, deixando raízes ali. E quero agradecer também a, a todos que estão aqui. Em nome da comunidade de Cerro lá, lamento não ter mais mais é... lamento não ter gente presente aqui do Cerro de outras comunidades lá que possa também tá passando o sentimento deles que está à flor da pele também, né? E é isso. Eu não tenho muito para falar. Eu estou nervoso aqui. Obrigado, viu agradeço a todos. Isso, parabéns pela juventude presente, parabéns pela sua, pela sua fala, Valdeires. E a gente vai garantir que a gente possa ir lá, ouvir de perto as outras comunidades. A deputada Beatriz também tem uma audiência é, marcada lá no território, então vamos estar todos lá ouvindo, percorrer os outros territórios. E é isso, ouvir as pessoas de perto, o que a gente puder fazer junto, vamos fazer sim, vamos estar lá e garantindo que as raízes que você falou mesmo, né? Que continue viva lá. E, é, e é manter a raiz viva é manter vocês lá com saúde e com dignidade, né? Vamos ouvir agora o seu José Valdemar, é isso? Valdemir, também lá da comunidade queimados. E depois a ida. Boa tarde a todos e muito obrigado por, por você estar apoiando a gente lá. Que eu sou, eu sou mais um sofredor igual o DR aí, igual a todos que é lá da do município de Queimada. Porque eu, tô, eu fiquei muito agradecido o promotor aí uma palavra que ele deu para a gente lá, que ele vai ficar é, de frente os nossos, as nossas nossas nossos pedidos lá, porque eu cansei de ir atrás da prefeitura para cuidar das estradas, que é para eles mesmos quando vai lá pedir voto, de cara limpa e sorrindo, batendo no ombro de todo mundo. Eu cansei de ir na prefeitura e pedir, porque às vezes quando falta água lá, igual já aconteceu de faltar água e o caminhão pipa ir lá levar, quase que o caminhão pipa, o tio da, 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 da Cristina ali, quase perdeu a vida ele e mais dois funcionários da prefeitura, levando a água lá por falta de estrada. Aí, não é mentira de, de todos que falam aqui com o prefeito, infelizmente, ele como pessoa, ele é um, um cara muito bacana, mas como prefeito, infelizmente, ele deixa muito a desejar, porque ele zombou da minha cara e mais alguns um funcionários um funcionário de lá, o dia que eu fui, a última vez que eu tive lá, prometi para ele de nunca mais ir lá, pedir nada para ele porque eles brincam com a cara da gente lá. Só que na hora que precisa do, do voto da gente, eles estão lá, batendo no ombro e sorrindo. Aí, eu estou muito agradecido a vocês, está estão empenhando de ajudar a gente lá, que, a, que tem pessoas lá na comunidade que não acredita mais que a gente, que a gente ia sobreviver lá. Aí, também, eu queria pedir... Para essas pessoas, essas autoridades de lá da cidade, do cerro, e lá da, da, da queimada lá, que teve pessoas, autoridades de, que, de, de lá da, da, da queimada, que estavam na reunião lá e eu vi que tá, simplesmente está querendo pisotear a gente igual a mineradora. Que, então, que eles podem ver que a gente não é bobo, não, que a gente vê. Igual a todos que estavam lá viu. Então, peço para eles ter respeito com a coragem do, do nosso amigo aí e com a coragem de todos que estão tá correndo atrás para ter respeito e, e não ameaçar, que às vezes pode acontecer, porque eu mesmo tenho para, para a coragem dele e eu, porque eu cansei. Porque tem uma pessoa lá que ameaçou, me ameaçou por eu estar correndo de, atrás de estrada. Falou, falou muitas vezes comigo, você é doido e está indo na é, prefeitura, e correndo atrás, você vai acabar se estrepando. Aí eu cansei, fiquei muito chateado e parei. Então, nosso amigo aí está tentando correr atrás. Tentando ajudar a gente lá. Ele abraçou a causa. Então, é isso que. E muito obrigado a vocês. aí. Todo mundo está vindo aqui, é voo, tá vindo aqui é Obrigada, seu José. E vamos correr junto agora. O senhor não, vai... não corre sozinho, não. Estamos juntos aí. A Ida, ela é assessora do gabinete do Rogério Correia. Boa tarde a todas e todos. Cumprimento a mesa na pessoa da nossa deputada, das deputadas que compõem, aliás, das mulheres de lutas que compõem este esta mesa. É, também trago um abraço bem forte dos meus quilombolas da Vila Santa Figênia, Crasto Engenho Queimado em baúbas do distrito de Furquim e Mariana. Somos também atingidos. Então, por isso, sei da luta de vocês. Sou atingida em Mariana não diretamente. Porque não era moradora do Bento, ou do Paracatu, ou lá de Campinas, onde até a escola, agora recente, o município de Mariana ousou dizer ou de não reconhecer aquele povo enquanto atingidos. Então, sei muito bem da luta que vocês estão é, iniciando, muito justa, e que terá todo o apoio do nosso mandato. E a gente que trabalha. Com as questões de igualdade racial, e sabemos da luta do povo preto, são 300 e carquerá de ano nessa luta. Toda vez que a gente avança, né? e olha que somos nós que botamos comida na mesa desse povo. E esse povo que não pensa, inclusive, que o avanço das mineradoras em Minas Gerais tira o direito ao acesso à água. As águas. Não pensam nem no bem maior que a água, que é o bem da sobrevivência. E também não pensam que nas nossas comunidades é que produz o alimento que chega na mesa desse povo sem agrotóxico. Não pensam em nada. Não nos valorizam. Né? É muito delicada a nossa situação enquanto povo preto neste país e nas nossas Minas Gerais. É, eu venho de Passagem Mariana. Sou também uma quilombola. Mas ainda não certificada, porque o nosso povo, infelizmente. É, ainda não avançou no sentido de requerermos, de reivindicarmos um direito. Mariana é uma cidade cheia de quilombos. Nós temos 321 anos. E, no entanto, somente essa comunidade reconhecida, haja vista que Bento Rodrigues e Paracatu, Campina e toda aquela região são comunidades quilombolas. E hoje, nem sequer o direito à moradia, esse povo ainda acessou, três anos depois é, do crime da lama. E olha que eles sabiam deste crime desde o dia 21 de outubro de 2013. Porque existe um laudo que a gente descobriu lendo nos artigos lá na Austrália. Não é? Acho que a gente nunca vai descobrir. Mas é um laudo que eu vou passar, inclusive, depois, para vocês tomarem conhecimento. tá? Então, é, é uma luta que é árdua porque é muita ganância. E eu estou entendendo que é uma ganância patrocinada pelo poder público municipal e estadual. Isso falo por causa dos últimos acontecimentos em minha cidade, que de uma hora para outra tem um decreto de calamidade financeira. Três dias depois o decreto some e aí está tudo lindo. Aí tem festa, tem é, O ia demitir de mil pessoas, as coisas todas voltam ao normal. Aí não dá para entender. Se três dias é decreto que ela me dá, e daí a pouco fica tudo bem, né? a empresa fecha as portas, não valoriza os 40 anos que esteve lá no Sugando, porque da mineração, no primeiro ciclo barroco, nós temos lá o nosso patrimônio histórico cultural, mesmo que para Capenga, caindo, né? sem preservado do jeito que deveria ser, porque foi construído pelo meu povo, por aquele povo que eles não reconhecem que vieram aqui fazer esse trabalho de arte que trouxeram de África, né? Que eram os engenheiros e que eles não reconhecem, né? Somos nós que viemos de lá e que carregamos este país e nós não temos reconhecimento nenhum, nem terra, nem casa, nem nada. E agora também até a educação está nos tirando direito. Então acho que trago um abraço muito forte e me coloco inteira disposição da luta. Porque essa é uma luta do povo de Minas, é uma luta do povo brasileiro. Essas terras é o reconhecimento da luta do nosso povo. Né? Que só não sobrou sangue, suor, é o que me restou na cidade primária de Minas Gerais. É, eu não tenho escola decente, eu não tenho tratamento de água, eu não tenho saneamento básico, mas eu já tive um orçamento de 700 milhões por ano e a gente não sabe onde foi esse recurso então é muito delicado como a mineração nos vê será que o fato do Caerculano é um conjunto de outras empresas que é Vale, Guerdal, CSN, os Minas e que está em cada uma em uma cidade sugando tudo como fazem com Congonhas né como fazem conosco lá em em Ouro Preto, em Mariana, onde a Vale está. Não é? Então acho que basta. Acho que a gente tem que observar os nossos prefeitos e dizer a eles que eles são simplesmente os nossos empregados. Nós elegemos para nos representar e não para nos lesar e nos roubar e nos tirar o direito à vida, à qualidade de vida que merecemos. Acho que é o mínimo. É o um mínimo. E viva Quilombo de Queimada. Nós estaremos sempre juntos e unidos, tá? Muito obrigada. Obrigada. Eu quero agradecer aqui a Helenice Baeta, a Lenice, que é da minha cidade, que conhece muito bem os problemas da mineração e que, né, que chamou, inclusive, a nossa comunidade para que aqui estivesse e começasse a entender que, assim como eles, outros poderão passar por esse mesmo processo de ganância. Obrigada. Agora, as duas últimas pessoas. É o Tiago Augusto Cardoso, da Associação Cultural e Comunitária de Milho Verde. E depois a Evelyn Zandenberg, é isso? Isso, do Movimento de Proteção do Cerro. Boa tarde a todos. É, eu estou um pouco nervoso, mas eu venho aqui dizer que eu sou neto do senhor Sebastião Cardoso dos Santos, da comunidade de Queimadas. A casinha do meu avô fica a menos de um quilômetro de onde está tudo cercado de tela. É, eu, eu moro em Milho Verde, é, participo da Associação Cultural e Comunitária há um tempo. A gente trabalhou junto no Plano Diretor. O Plano Diretor foi muito bem feito, junto com a Fundação Isael Pinheiro. As comunidades quilombolas participaram. É, Para a gente ter noção aí, a, o nosso município lá, ele é cercado por comunidades quilombolas. Essas comunidades quilombolas vêm desde o início de quando chegou as extrações a modo bruto. Então, a gente é sobrevivente desse modo de vida que tira da terra e que não deixa nada para a gente. A quantidade de quilombos que a gente tem lá dentro, o modo de vida é precário. As pessoas trabalharam a vida toda em extração da terra e isso não ficou nada no município. A gente vê pela carinha de cada um, o jeito humilde de cada um, não ficou nada, vai tudo embora. Isso é só mais um processo que uma empresa junto com o Estado vem para sugar o que a gente tem. A gente mapeou tudo. Nós temos uma riqueza imensa em pinturas rupestres, em cavernas, em cachoeiras. A gente poderia aproveitar isso tudo de uma maneira turística, da mesma forma que milho verde, diamantina, vai muita gente, é conhecido mundialmente? Isso poderia ser em cada lugarzinho do, do município. Só que a sede. A sede por dinheiro não deixa isso acontecer. O plano diretor foi paralisado. A Câmara simplesmente disse que não tinha conhecimento do, do plano diretor, um plano diretor construído por toda a comunidade, todas as comunidades presentes as comunidades quilombolas o Instituto Estadual de Floresta, as associações, os conselhos e não andou, não andou simplesmente porque ia barrar a mineração porque tinha vários pontos que a mineração não pode mexer que são as pinturas rupestres, todos esses bens e materiais que a gente tem é, eu queria deixar aqui claro que a comunidade de milho verde toda luta para isso não vir para dentro do nosso município porque uma vez liberada em queimadas, libera no baú, libera no ausente, o capivari, a gente já tem lá pressão em cima do capivari para entrar, mineração. E aí a gente simplesmente vai acontecer a mesma coisa que aconteceu em Brumadinho e Mariana. A gente vai ter que fugir do local daqui uns dias. Vai ter sirene para a gente sair correndo, isso é desesperador. A gente não pode deixar isso acontecer. A gente tem que unir as forças, unir as associações, unir as comunidades quilombolas e brigar, e vir para a Assembleia, ir para Brasília, ir para as instâncias internacionais, seja lá onde for. Eu quero deixar aqui bem claro que a gente tem que ser unido e que a gente tem que correr atrás disso e não deixar isso acontecer. Porque onde já aconteceu não tem como fazer muita coisa, é tentar é punir onde aconteceu, mas onde ainda não aconteceu, a gente tem que barrar. A gente não pode deixar isso acontecer. Desculpa aí porque eu estou nervoso. Muito obrigado a todo mundo. E obrigado a mim. Thiago, obrigado pela contribuição. É sempre bom lembrar disso, né? Da riqueza material e imaterial. Que essas mineradoras querem derrubar com lama e acabar com tudo, né? Agora vamos ouvir a Evelyn, do movimento de proteção do cerro, e aí você me ajuda a falar seu sobrenome aí. Raidenberg. Isso. <laughs> Gente, é, eu, eu nem tenho tanta coisa para falar, porque na verdade foi, cada um foi falando tudo que eu já estava listado para falar. Então é muito bom, né? Mas uma coisa que eu quero falar assim: que, na verdade, se abrir a porteira para Herculano, abriu a porteira para todos os pedidos. Tem muitos pedidos de mineração. Eles querem minerar até o pico do Itambé, gente. É o. É. E, e assim, o que, que acontece? Alimenta três bacias: Bacia do Rio Doce. Bacia do Jequitinhonha e bacia do Rio São Francisco, que já está impactado também, infelizmente. Esses dias chorei, né? sabendo que, que a, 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 já está sendo impactado também. E, e assim a gente não pode permitir matar nossos rios, gente. A gente está matando nossos rios, a gente está matando nossos, nossas futuras gerações. A gente está matando as crianças que vão nascer. Os jovens que têm todas as possibilidades para crescer. Né? E, assim, é, eu tenho escrito muitos projetos, infelizmente não é fácil aprovar projetos, e esses projetos são para ajudar as comunidades tradicionais a terem uma autonomia sustentável. Né? Eu. eu é, eu não sei de onde que esse dinheiro vem, mas ele tem que vir. Essas possibilidades, por exemplo, dentro dessa casa, tem recursos. Né? Eu quero muito que, que cresça lá possibilidades com agroflorestas, com turismo de base comunitária, o turismo ecológico. Gente, tem possibilidades gigantes de crescer de forma sustentável por todas as gerações futuras. E, mas não há interesse nesse desenvolvimento porque sempre é colocado por quê porque as mineradoras bancam os políticos então fica tudo com o rabo preso né infelizmente é, então era isso que eu queria colocar né e gratidão enorme pela presença de todos estamos juntos tá e é isso Então, tinha uma última inscrição. Eu esqueci o nome? É a senhora? Vamos lá, então? Três minutinhos para a gente fechar e voltar para a mesa. Tem também, gente, é importante saber que a audiência é interativa. Então, as pessoas estão na, online também estão participando, fazendo, colocando seu posicionamento. Algumas perguntas chegaram online, vou até compartilhar com a mesa aqui, que na medida da conclusão as pessoas também vão respondendo as perguntas que chegaram online. Oi, gente, boa tarde a todos. Agradeço por eu estar aqui hoje. Nunca que eu esperava de eu vir na Assembleia. Muito importante para mim. Fiquei muito emocionada. Agradeço primeiramente a Deus, Doutor Matheus, sempre que está do nosso lado, o Luiz, né? a Juliana. E agradeço o nosso promotor também. E todas que estão aqui na mesa, que eu não sei dizer o nome. Muito obrigado por receber a gente dessa forma tão especial que lá na minha cidade de Cerro a gente foi praticamente quase expulso no dia da última reunião eles recebeu a gente depois de tudo tudo já praticamente já pronto eles pediu para a gente entrar com mais de uma hora a gente na porta pedindo para entrar e a gente não tinha direito a entrar quando a gente entrou a gente sentiu que a gente foi valhado mas deixamos para lá inclusivemente que o vereador do cerro só não vou dizer o nome falou que essa turma quilombola é passa fome mas não é não nós trabalhamos nós vivemos por cima da terra trabalhamos na terra e vamos deixar a terra mas não queremos deixar ela do jeito que eles querem porque nós temos netos, bisnetos e tataranetos. Para viver em cima dela, o que nós achamos, nós queremos deixar. É a raiz que nossos pais, avô e vó deixou. É uma lembrança que nosso pai morou e herdou e deixou para nós. Isso aí nós vamos deixar para sempre. E não queremos mineração, não. No cerro, não. A minha palavra é só essa e agradeço a todos. Muito obrigada. Vamos voltar para a mesa? Eu, antes de ouvir os convidados fazendo suas considerações finais, é, obrigada a senhora que veio aqui, falando-se assim, da importância. Essa casa é a casa do povo, né? entrar e sair aqui tem que ser algo natural, mesmo que a gente só, às vezes, tá aqui no momento de de denúncia, né? Mas é a casa do povo, esteja sempre aqui conosco para ajudar a gente a construir, inclusive, né? Extremamente importante. É, antes das conclusões finais, ouvi a, a deputada Beatriz que está aqui também para trazer suas contribuições. E aí a gente volta para a mesa. Eu gostaria que os convidados fizessem sua conclusão, assim, também um pouco mais rápido, três minutos. Mas chegaram perguntas online. Era importante vocês se posicionarem. Não, não necessariamente não precisa falar o nome da pessoa, mas responder, porque a pessoa está acompanhando, ela vai entender que está sendo respondida. E depois a gente vai fazer a leitura dos requerimentos que a gente vai aprovar na primeira reunião ordinária da Comissão de Direitos Humanos. É, deputada Beatriz, com a palavra. Pessoal, então novamente, boa tarde. Ainda é boa tarde, né? Boa noite já. A gente perde. A gente perde o sentido dos dias aqui dentro da Assembleia Legislativa. Meu Andréia, parabenizá-la por essa importante iniciativa né, da audiência pública, porque esse esforço de que essa casa escute a vida concreta das pessoas é muito importante. Porque quando a gente não faz isso, a política vai se distanciando do que ela precisa ser é estar a serviço da população e a serviço do povo. Então quero parabenizá-la pela audiência, pela iniciativa. Recebam meus cumprimentos aqui coletivamente a toda, todos os nossos convidados dessa audiência, o Luiz Gustavo, a Ana Cláudia, o Matheus, o Luiz, o senhor Valderes, que me parece fez uma fala maravilhosa que eu perdi, né? Eu vou pegar depois na reprise porque para que eu possa me inspirar, é, a Lenice, Frederico, então deixo o meu cumprimento. Eu quero deixar o meu protesto, porque na lista de convidados está ausente o Codema. Não é isso? É, e muito do que nós debatemos aqui é, tem a ver né, com a atuação, porque é. é às vezes é, é fácil né? se sentir assim empoderado no local e cercear as pessoas, né? Humilhar as pessoas. Por que, é que não vem aqui conversar com a gente? Né? Por que, que não vem aqui sentar nessa mesa e fazer o debate e promover os esclarecimentos? Eu queria, Andreia, é uma prática que eu tenho, porque a audiência pública é um lugar importantíssimo da escuta do povo, aqueles principalmente é, que se ausentam ou se omitem dos espaços, eu manifesto meu protesto. Então, primeiro eu queria consultar a assessoria, a consultoria da Casa, se teve alguma justificativa para a ausência. O pessoal está olhando ali se teve alguma justificativa para ausência, é, porque se não tiver eu quero apresentar o meu requerimento, um requerimento de protesto diante da ausência de quem deveria estar aqui prestando esclarecimentos ou no mínimo ouvindo as questões que foram trazidas aqui. A audiência pública é uma coisa muito importante, pelo menos nós a tratamos dessa forma, não é? Quero segundo. É Reiterar o compromisso que eu tenho como candidata, é, uma das minhas plataformas foi o enfrentamento ao poder predatório das mineradoras. É, e depois do crime da Vale, Samarco e BHP e Mariana, e aí a reincidência da criminosa Vale em Brumadinho, se nós não tivermos aprendido a lição, eu não sei o que mais Minas Gerais vai esperar acontecer. Onde tem mineração? Tem morte, onde tem mineração, não tem água, onde tem mineração, não tem agricultura, não tem agricultura familiar, onde tem mineração, eles destroem o nosso modo de vida em comunidade, porque eles acham que a forma como nós vivemos na comunidade é desprezível e, portanto, não importa para eles, onde tem mineração, tem morte porque o lucro está acima da vida. Eu não sei se vocês sabem, mas eu vou repetir isso muitas vezes, porque eu acho que todo mundo tem que saber, Andréia. A Vale, porque alguém disse aqui, né? As mineradoras têm um modo de operação que é o mesmo. As muda muda o CNPJ, mas a dinâmica de exploração é de desrespeito e violação de direitos é a mesma. A Vale fez um relatório, Matheus, em que ela precificou se a barragem lá de Córrego do Feijão embrumadinho rompesse, quanto custaria cada vida? Tem esse relatório. E ela precificou que cada vida custaria 10 milhões de reais. Bom, a barragem rompeu. Perguntem se ela está na reparação, as famílias. Das vítimas, se ela está ofertando os 10 milhões de reais. É claro que nem um centavo justifica ou repara você ter perdido um parente, uma, um filho, uma mãe, um pai, um irmão, é, com, como todos nós perdemos né, naquela, naquele crime com o rompimento da barragem. Mas quanto ela ofereceu na primeira rodada aí de negociações da reparação? De, dos 10 milhões 300 mil reais e daquilo que ela não tiver que pagar da reparação volta de lucro para ela ela precificou em 10 milhões mas ela não vai desembolsar por conta dela os 10 milhões por cada vida que ela tirou porque ela treinou os funcionários que estavam lá no local de trabalho dela e sabem que todos os funcionários que seguiram o treinamento da Vale morreram. Só sobreviveram aqueles que não seguiram no rumo que a mineradora apontou para sair daquele lugar. Só estes sobreviveram e puderam nos contar alguma coisa. Eu estou dizendo tudo isso. Porque nós precisamos entender o que, é que nós estamos enfrentando mesmo. Então, é, é isso mesmo que nós temos que fazer, como nessa mesa e como nessa audiência. Nós temos que lutar por territórios livres da mineração. Porque, depois que ela se instala, ela nos expulsa. Porque ela passa a controlar o território, ela divide, ela faz cooptação de lideranças, ela faz financiamento de estruturas que eram públicas, mas que, de repente, eu escutei isso em Conceição do Mato Dentro. Deputada, a gente vai para a BR para manifestar porque está sem água? Em vez, em, em vez da polícia na região nos proteger, nos tira, nos bate. Em vez de estar protegendo o nosso direito de lutar pela água, está protegendo a mineradora, no caso lá é a Anglo-América. Então, faz um processo de, de controle das estruturas e as mineradoras se tornam o Estado. Elas falam e assumem o papel do Estado. Se vocês tiverem a oportunidade de ir em Macacos, que é o distrito aqui de São Sebastião das Águas Claras e Nova Lima, você não transita. Livremente. Há um controle de trânsito. Você tem que, toda segunda-feira de manhã, passar o dia inteiro por conta de um maldito voucher, porque toda a comunidade perdeu a sua subsistência e depende da mineradora para dar um, um voucher que ela decide onde você pode comprar. Você não pode comprar produtos de higiene pessoal. Você não pode comprar produtos para limpar a sua casa. Porque ela decide quais produtos podem ser comprados com o maldito voucher que ela dá toda segunda-feira. E aí ela inverte, porque ela, ela cria uma relação de poder que nós nos tornamos dependentes dela e passamos a fazer reivindicações a ela pela água, pelo direito de comida, pelo direito de trânsito nos nossos territórios. E o que eu tenho percebido, deputada ao fazer tantas escutas, né, eu não me, nem, nem me apresentei dada a urgência de falar sobre o tema, mas eu participo da Comissão Parlamentar de Inquérito, temos feito muitas audiências, inclusive a maioria delas tem sido acolhidas pela Comissão de Direitos Humanos, mas a, a, as escutas que nós temos feito me leva a uma conclusão. Eles querem nos expulsar dos nossos territórios. Então, lá em Macacos, está ótimo para eles se os restaurantes não abrirem, se as pousadas não receberem mais as pessoas nos finais de semana. Porque aí as pessoas vão saindo da região e aquele território se torna dela. Porque nós não temos acesso a todos os relatórios dizendo de todo a, toda a riqueza que eles querem explorar. Não tenho dúvida de que onde tem mineração eles vão fazendo um processo de pânico, de, de destruição da nossa forma de viver que por fim as pessoas não querem ficar. Eu não sei se algum, se vocês já foram em Bento Rodrigues. Bento Rodrigues foi o um distrito destruído pela Samarco em 2015. Você chega lá, você olha no entorno. Você pensa: a mineradora limpou a área para continuar atuando. Porque ela vai nos enxergar como aqueles que estão no caminho dela. Porque ela não se importa com a vida. Ela não se importou em colocar os seus funcionários na beira de uma barragem que sequer foram avisados quando ela rompeu. Em 2015, no rompimento da, da, da barragem da, da Samarco também não teve. Aí você vai lá na hipocrisia, que agora tem um tanto de plaquinha nova, né? em caso de sirene, corra, fuja. Agora não precisa. Os 20 mortos já foram produzidos e matou o, a bacia do rio que era doce e já não é mais, não é? Então assim, eu quero com isso tudo dizer a vocês da correta e justa luta, porque é possível sim construir uma forma nos nossos territórios que não dependa da mineração. É possível sim ter outras formas de sustentação, é outras formas de convivência, é outras formas da, da, da diversificação econômica. E é preciso resistir, porque depois que ela entra, ela vai nos matando aos poucos, e nós temos que impedir isso. Por fim, eu quero dizer que contem com o nosso mandato: nós aprovamos um requerimento nessa comissão para realizarmos uma audiência pública lá. Nós queremos fazer agora uma audiência pública lá na cidade. Nós queremos movimentar aquela cidade para que todas as autoridades que porventura possam dizer que o deslocamento os impediu, não terá a justificativa da ausência para estar conosco fazendo o debate e fazendo o debate cara a cara, com deputados que não dependem e que não devem favor e que não prestam contas às mineradoras no nosso Estado, mas prestam contas à população mineira, ao povo como os que, que hoje se encontram nessa audiência pública. Vocês me desculpem ah, o excesso de franqueza, mas hoje eu participei de uma, uma reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito, em que dois investigados que assinaram o, o laudo de estabilidade da barragem que rompeu, eles ficaram por toda a reunião dizendo. Como era mesmo a mesma frase, é, me dou o direito, permaneço em silêncio. Eu ouvi umas 20 vezes, permaneço em silêncio. Então, foi um silêncio, porque eles conseguiram um habeas corpus, aquela coisa estranha, né? eu não consegui entender como que um tribunal de justiça concedeu o direito de um investigado não falar numa comissão parlamentar de inquérito, que foi o que nós enfrentamos hoje. E o silêncio foi um silêncio assassino. Um silêncio daqueles que são partícipes das mais de 300 mortes e da destruição que a mineração provoca. Porque amanhã nós faremos uma audiência pública e termino com esse convite. Nós vamos avaliar a Renova. A Renova foi aquela fundação, a, que a criminosa criou uma fundação para ela controlar o crime. É a minha definição da Renova, cada um tem a sua. Mas nós vamos avaliar a Renova, que foi uma fundação criada para fazer a reparação. Das cons as consequências do crime do rompimento da barragem de Fundão em 2015. E eu garanto a vocês: as consequências da mineração lá continuam. As pessoas adoeceram mais, as pessoas suicidaram, as pessoas perderam o seu modo de vida. As famílias se desconectaram porque isso aconteceu logo depois do rompimento da barragem e não se reorganizaram. Elas destroem a nossa vida por um longo tempo. Por isso a importância da resistência. Parabéns a todos e todas, principalmente todas, porque as mulheres ao fazerem essa luta enfrentam um pouco mais do que os demais que fazem o enfrentamento. Então, em nome das mulheres presentes nessa audiência pública, eu deixo aqui a minha referência, a minha homenagem e o nosso compromisso de luta por territórios livres da mineração e pelo enfrentamento a esse poder predatório das mineradoras no nosso estado. Um forte abraço. Obrigada, deputada Beatriz. Vossa Excelência trouxe muita contribuição, assim, de fato, a deputada vem acompanhando de perto os casos de mineração que estão sendo discutidas na CPI, e é mais um caso de violação de direito extremamente importante a contribuição da senhora. Agora, eu indago aqui a, os convidados da mesa, se irão fazer concluir. Se querem concluir. É, então, a, com a palavra é Lenice. Três minutinhos, Lenice. queria fazer um rápido comentário. Eu gostei muito da sua colocação, é, neto do Sr. Sebastião. Como é o seu nome? Tiago. Tiago, você falou uma coisa que é assim. Eu estava com muita vontade de falar antes, mas achei que não deveria assim detalhar isso. Você falou da grande joia da região do Cerro, que são as pinturas rupestres, nesse contexto do território de vocês quilombolas e de outros povos tradicionais. Eu trabalho muito com, com esse tema. E eu digo para vocês uma coisa, Tiago. No, na região sudeste. Isso é muito importante a gente saber, porque isso é que a gente está falando de recursos patrimoniais, educacionais da região do Cerro. Na região Sudeste, Tiago, por exemplo, no estado do Rio de Janeiro e no estado do Espírito Santo, não há um registro de local com arte rupestre. Você sabia disso? Claro que tem outras coisas importantes do passado. Não tem. No estado de São Paulo. Tem só 16 lugares no estado de São Paulo inteiro que tem pintura rupestre. E em Minas Gerais, gente, Minas Gerais é o celeiro da arte rupestre. E a região do Cerro é um dos lugares que tem mais concentração em arte pré-histórica, da região Sudeste inteiro. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Que nós temos na região do Cerro um recurso. É, visual, patrimonial, territorial, ancestral, milenar, importantíssimo. E aí eu amarro a sua fala com a fala da nossa querida Evelyn, né? Nossa lutadora, nossa artista, né? Nossa irmã Evelyn, é, que falou dos projetos, né? De tecnologia social, de educação ambiental, de educação patrimonial, de turismo. Quer dizer, nós temos recursos. Essas são as verdadeiras joias. Então, quando alguém comentou que ah, porque o minério lá no seu é muito bom, o minério lá tem uma altíssima qualidade, acho que foi você, né? Que foi alguém que comentou aí que o minério lá é excepcional. Pois eu digo que o que tem lá nas grutas, o que tem lá de patrimônio, é excepcional também. O que, que vale mais? Não é? Então, está na hora da gente inverter essa lógica. Aí, Minas Gerais, o grande patrimônio de Minas Gerais, está no nosso patrimônio tradicional, na nossa herança ancestral, né, dos povos indígenas, dos povos quilombolas, que são realmente os verdadeiros guardiões do nosso patrimônio. Então, eu insisto, eu insisto né, de pensar assim, viu, Evelyn, conte comigo, nesse aspecto posso ajudar. Temos que fazer projetos, mas realmente precisamos de verba, precisamos de apoio, precisamos de parcerias. O patrimônio do cerro é riquíssimo, não só humano, histórico, né? mas esse material também que nós temos. Nós temos que recuperar as leituras dos nossos territórios tradicionais da região. É isso. Obrigada. Vamos seguir assim? Agora o senhor Valdeires? Promotor da Eu também gostaria de fazer, assim, só para resumir mesmo, fazer assim, um apelo para a comunidade quilombola de queimada. Quem que ainda está meio que desanimado, que às vezes possa estar assistindo, que não esteja aqui conosco, que esteja assistindo, que, que entre na luta conosco. Acredito nós que hoje, com essas palavras aqui, tão importantíssimas dessas autoridades. A nossa luta hoje reforçou muito, gente. Só essas palavras aqui para nós é muito importante. Quem às vezes está desanimando, que entre na luta conosco que, e que nós vamos vencer. Porque as palavras aqui só nos colocou para cima hoje, a gente agora já vai sair daqui com outra posição, com muito mais confiança e, e valeu muito. E, no mais, agradecer também os organizadores, que viu que. Nós tivemos um sério problema no nosso, no nosso município lá, que não quiseram nos ouvir. E nós saímos lá daquele interiorzão, lá de um pé de serra, e vim para um lugar desse aqui. Nós temos que agradecer muito esses organizadores que, que, que viram ao nosso lado, que deu essa oportunidade para nós, que isso aí só, só fez nos crescer mais. E que eu acho que só quem tiver assistindo, esses políticos vão estar lá assistindo. Com certeza é que são covardes, vão estar lá assistindo. Eles não quiseram aparecer que não, mas são covardes e vão estar lá assistindo eles agora acho que vão começar a pensar que os quilombolas é, não é bem assim. Eu acredito que a política do senhor não acreditou que nós chegaríamos nesse lugar, que a gente está aqui, não. E, no mais, muito obrigado a todos e que estamos aí. É, promotor Luiz Gustavo. Rapidá Rapidamente. Uh, só, primeiro, uma pergunta que chegou uh, para... Para a comissão, se é possível fazer um plebiscito envolvendo essa questão. Possível é, útil não vai ser. Ainda que o plebiscito vote sim ou não, o Estado, enquanto órgão licenciador, ele não vai ficar vinculado ao resultado do plebiscito. Ponto 2. Vocês acham que a mineradora não vai dar um jeito de vencer esse plebiscito? A questão é bem simples, senhores. Ah, não digo essa mineradora, o modus operandi é sempre igual. As mineradoras agem ainda lá como se estivessem no século XIX, naquela política imperialista. A mineradora age como se o seu regulamento fosse a lei. Então, eu, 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 eu acho desnecessário e inútil essa consulta. Eu tenho sérias preocupações com o aparelhamento de de audiências públicas por parte das mineradoras, já havia já havia acontecer um rosário de vezes em diversas que eu já participei. E eu quero só agradecer o espaço, deputada, parabenizá-la mais uma vez e colocar o Ministério Público, este promotor de justiça à inteira disposição, né? E lembrando o que o Luiz Paulo falou, né? tem uma música do meu estado, uma música do Rio Grande do Sul que diz o seguinte: quando a força falta no braço, na coragem me sustento. Então sejamos valorosos e sejamos corajosos nessa luta. Obrigado. Obrigada, promotor. É, era importante destacar que o senhor explicou sobre o plebiscito, né? Mas a, a orientação da OIT a 169, é de ouvir os quilombolas e as comunidades tradicionais em qualquer empreendimento que for. Então, nós estamos falando de oitivas diferentes e é importante ouvir. Doutora Ana Cláudia. Minha fala de encerramento também será breve, mas é importante reforçar aquilo que a gente né, já disse antes: é um problema socioambiental grave. Este, as, os grandes empreendimentos eles precisam de freio e é importante que vocês e todos que nos escutam e que se sensibilizam como a deputada falou com essa questão predatória, né, que hoje infelizmente o estado de Minas Gerais vive com uma situação de, de não só perda de vidas, né, mas perda de um patrimônio é, é, ambiental, cultural, histórico. É, com tudo que foi registrado aqui e, e eu, eu, eu eu acho que é importante dizer o que pode barrar isso é a organização popular então realmente não é é, é preciso ter coragem é preciso ter coragem doutor promotor e é para isso que nós estamos aqui né e é o, o, o quero deixar registrado há um paradigma novo jurídico e ele eu tenho né, estudado sobre ele escrito também sobre isso e é importante registrar e é exatamente sobre isso que a gente precisa começar a discutir os direitos da natureza eles preservam hoje todos os patrimônios não só os rios mas também as comunidades os povos tradicionais e eu presenciei estive em Paracatu numa comunidade extinta numa comunidade quilombola extinta em Machado que o território dela é uma barragem hoje uma barragem da mineração da King Ross lá em, em, em Paracatu e esses são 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 é, maus exemplos que a gente não pode deixar de se repetir é, eu falo isso hoje porque é, é esse é um caminho que a gente tem que começar a trilhar e, a, e juridicamente ainda há muito que se fazer, inclusive legislativamente, para proteger todo esse patrimônio socioambiental do Estado de Minas Gerais. Então, é, e é preciso ter coragem, em todos nós. Só um instante. Antes de passar para o Dr. Matheus. Eu preciso prorrogar o prazo regimental. Esqueci o texto. Tá aqui? Hum. A presidência prorroga por mais 30 minutos a audiência. Com isso, a gente seguimos agora com o doutor Matheus. Para fazer suas considerações finais, a gente procurar manter os três minutos. Bom, eu queria agradecer, né, olhando nos olhos da deputada Andréia, sabe? Durma tranquila, eu já vou responder aqui. Durma hoje tranquila, né? A senhora fez valer o seu mandato, deu voz a quem não, a quem não tem ou não tinha ou não não é ouvido, né? É, e aí uma pergunta que chegou, né? Muito bonito a ação do Dr. Matheus Mendonça fazer a audiência como essa de forma unilateral. Acho que, de, que devia estar presente as duas partes. Eu acho que não, sabe? Porque a comunidade quilombola de Queimadas foi aviltada, foi humilhada. Né? Ou, ou eu estou falando alguma mentira, quando na reunião de dezembro do ano passado, o CODEMA expulsou e o senhor presidente do CODEMA não teve a humildade de estar aqui hoje expulsou aos gritos os representantes da comunidade quilombola de uma reunião pública do CODEMA. Isso aconteceu ou não aconteceu? Na última reunião do CODEMA, né, o senhor prefeito municipal, é, mancomunado com o presidente do CODEMA, montou um circo para que os brucutus, apoiadores da empresa, pudessem hostilizar, ameaçar. Né. Eu, inclusive, fui hostilizado e ameaçado como advogado. Né. Eu estava lá como advogado da Federação Quilombola. Né, e, e fui. É, achincalhado, ameaçado, hostilizado. Né? E aí eles colocaram todos os brucutus deles dentro da sala de audiência e falaram assim, não, agora não cabe mais nada, a comunidade quilombola de Queimados vai ficar do lado de fora. Ou isso não aconteceu. não aconteceu? E aí eu te pergunto, por que só eles têm o direito ao contraditório? Por que só eles têm o direito de ser ouvidos? Por que não se ouviu a comunidade quilombola? Por que não se consultou a comunidade quilombola? Isso nem é verdade. Porque o principal representante da empresa foi convidado. Só que ele não compareceu, que é o senhor prefeito municipal. O senhor prefeito municipal, que está amando e na defesa de interesses particulares da empresa contra direitos fundamentais, foi convidado para essa audiência. O representante maior da empresa. Infelizmente, ele não veio. Então, é, enfim eu queria só né, agradecer do fundo do coração a deputada Andreia por essa abertura né é, agradecer né a é, Luana a assessora né? eu fiquei muito feliz de saber que ela é formada pela Puc Minas no curso de direito sabe eu acho que, quando a gente vê alunos assim isso de alguma forma renova né, a nossa a, no, a nossa vocação como professor né e assim como né falar, ah, a Puc Minas devia estar aqui né eu queria só é, também deixar aqui uma coisa clara. né? A PUC Minas foi procurada. Eu nem sei se eu podia estar falando isso aqui, senão, Frei Gilvano, você me ajuda lá com o Doutor Valmor. Mas a PUC Minas foi procurada pelo Herculano, prometendo bolsa, prometendo financiamento de pesquisa. Alguns professores quiseram embarcar nessa. Eu fui contra, porque eu coordeno um projeto de extensão, que trabalha com comunidades quilombolas há 10 anos, e esse tipo de relação não é, não é possível se ter. Né? E, depois de muito conflito, né? a pró-reitoria de extensão, na pessoa do professor Vanderlei, definiu que a posição da PUC né? é ficar do lado das comunidades tradicionais. Né? É, então, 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 eu queria deixar isso registrado. E eu também, o professor Vanderlei vai me perdoar, né? a PUC tem uma assessoria na, na pró-reitoria, que, é, que é a Glaucineide. Sabe? A Glaucineide... É, entendeu o conflito e bancou a, a, a posição da PUC Minas do lado das comunidades quilombolas. Muito obrigado pela oportunidade. E só por final, né, só para. Enfim, é, eu falo demais. Mas se a empresa quiser uma audiência pública, né, pode marcar. Eu estou à disposição, eu dialogo com eles a qualquer tempo e qualquer lugar. Qualquer lugar. Pode marcar. Que eu desmascaro todas as mentiras. Todas as violências que eles cometeram, eu não tenho medo de debate. Né? Então, se essa comissão quiser marcar uma outra audiência pública com a presença dos representantes de Herculano, eu fico à disposição para participar. Muito obrigado. Obrigada, doutor Matheus. Pela ordem, deputada. A palavra... É. Eu pela ordem é aquela assim, é aquela coisa que o deputado pede para falar a qualquer hora sabe gente aí vai pela ordem deputado aí a gente fala mas assim eu, eu queria elogiar é, a dinâmica da, da, da audiência Andreia porque assim eu lamentavelmente estou é, acumulando uma experiência é, de audiências públicas eu digo lamentavelmente porque é, é muito sofrimento de violação de direitos né é, e várias de, dessas audiências eu tenho Presidido com a mineradora na mesa. A gente tem que se organizar muito bem porque a mineradora senta na mesa e teve uma audiência que eu participei, por isso que eu achei eu peguei a partir da sua fala. Teve uma audiência que eu participei gente, que no fim, eu estava vendo a mineradora usando a audiência para mediar os problemas com os moradores. e ao fazer isso, ela estabelece a relação de poder dela. Não, eu não sabia disso, vou anotar o seu telefone aqui para ver. eles nunca sabem. Nossa, não, não sabia que, aque, que aquela estrada estava desse jeito, eu vou verificar. Não, eu não tinha essa informação, então eu vou. Aí, quando eu olhei para o lado, falei assim: não, para aí. Você não vai usar a audiência pública para eu ser uma facilitadora da sua relação de poder. Então, às vezes, é importante uma audiência pública que ela não esteja, para que nós tenhamos o direito de voz sem que ela fa tente fazer esse processo não foi não é o que o eu disse não mas eu estou contextualizando em geral sem que ela faça esse processo de de se empoderar porque é isso que eu falei da ausência do Estado, gente. A gente vai pedir a, a qualidade da água é para mineradora. A gente vai pedir o direito de, de, de transitar é para mineradora. A gente vai pedir o direito do filho estudar, como está acontecendo em Macacos, é para. É, é. Aliás, lá o que aconteceu foi a luta das mães, porque se dependesse da mineradora, ficava na mancha da lama. Mas a gente vai discutir a questão da educação é com a mineradora. Aí, de repente. É a mineradora que está cumprindo o papel de minerador, o papel de Estado e um papel de coerção, porque se a gente começa a criticar, ela coloca parte da comunidade contra a gente. Então audiências como essas elas são muito importantes porque elas fazem a escuta da realidade das pessoas sem que tenha o poder econômico para tentar manipular sabe para tentar é, é, exercer o poder e no final o que eu observei também é que elas pegam as nossas audiências para elas né, elas mostram isso para alguém para quem eu ainda não descobri mas quando eu tenho mandato de quatro anos vai dar tempo de descobrir né é, elas pegam para contar para alguém não veja como a gente conversa com o povo participei de cinco dez vinte audiências públicas conversa nada mas mostra que esteve presente e a presença dela dá um ar de democracia, de escuta do povo. Então, assim, fazendo um, o meu pela ordem, um alerta geral para gente que às vezes a gente tem que fazer audiência sem a mineradora, mesmo que a gente queira algumas respostas, mas elas não trazem respostas. A última audiência nós invertemos, é, e, porque ela faz assim, ela escuta todo mundo, ela fala ao final. Eu falei: assim, não, nós queremos ouvi-lo primeiro". Aí a mineradora não tinha o que dizer. Porque ela construía o discurso a partir da demanda trazida pelas pessoas e estabelecia a relação de poder. Então, ela, ela vai para a audiência sem responder à realidade concreta. Mas para tentar um processo de controle. Então, fiquemos atentos, porque esse é o modus operandi das mineradoras, não é só daquelas que eu estive em mesa de, de, de audiência pública, não. Para que a gente, ao estar numa mesa, que seja de discussão ou de audiência pública, ou seja o que for, com as mineradoras, nós não deixemos que ela transforme aquele espaço num espaço de poder dela. Isso é muito importante, que ela nunca controle o ambiente, porque a criminosa, a que vem tirar. A nossa água, a nossa terra e o nosso modo de viver é ela e não somos nós. Obrigada, deputada. Obrigada. Obrigada. deputada. E tem. É pela ordem, não, Pela ordem. Querida deputada Beatriz Cerqueira, eu fiquei muito feliz com essa posição aqui. E para quem não sabe, eu já tinha previsto isso. Na primeira audiência que eu participei aqui com o tal de Ricardo, é, representante da Vale, era sobre a audiência de Barão dos Cocais. Ele tolerei ele falar uns cinco minutos, depois falei: para de falar aí! Para, para! Falei, Beatriz, limita a telei, porque ele é representante de uma, uma mineradora criminosa. Quem tem que ouvir criminoso é a Polícia Civil, a Polícia Federal e o Ministério Público. Eu já senti, então fico feliz. A gente não pode. Eu ficava com dó de perceber as pessoas. Pensando, é, representante, você pode arrumar aquilo, voucher. Eu não sei o voucher. Falei, gente, nós estamos igual galinha pedindo para a raposa cuidar de nós. Vamos abrir o olho. Então, quem é criminoso tem que ser tratado como criminoso. A gente tem que levantar a cabeça e não pode baixar. Parabéns também, professor Matheus, para dizer: lá eles são unilaterais. Agora, o que eles querem? Ah, pelo amor de Deus! Obrigada. Obrigada. Vamos seguir aqui com agora o Luiz Paulo. E é só registrar, gente, que a empreendedora foi convidada para a audiência. Ela se recusou a estar aqui presente. Mas a gente também vai aprovar aqui um requerimento para ouvir, mais uma vez, convidar o prefeito e as autoridades da cidade para fazer uma audiência de escuta. Para ouvir todos e vamos caminhar. Não só a demanda específica hoje é garantir, e aí o Ministério Público e a Defensoria vai nos ajudar a garantir que os, a comunidade quilombola seja ouvida no procedimento e que esse procedimento aprovado pelo CODEMA seja anulado até que a comunidade quilombola seja ouvida. Então, caminhando aí, vamos lá. Luiz Paulo. As considerações finais, três minutos. Acho que começar agradecendo né, as companheiras deputadas André de Jesus e Beatriz, por tá estar abrindo esse espaço para nós, convocando essa audiência e colocando a Comissão de Direitos Humanos à disposição das comunidades atingidas e em luta contra esse projeto de mineração. E acho que isso, olha, como a Beatriz colocou aqui. A Herculano também já tem feito né, esse modus operandi do capital mineral no Estado. A forma como é que a Herculano tem atuado no território, todo esse escárnio, a petulância dela, por exemplo, de comparecer numa audiência pública para tratar sobre a revisão do plano diretor do município, e ela ter a petulância, a ousadia de pegar o microfone, ir na frente e falar: Serranos, não aprovem esse plano diretor, porque vai impedir o nosso projeto de entrar. Como promotor já colocou aqui, um brilhante, né, um valoroso trabalho que a Fundação Israel Pinheiro fez, num amplo processo participativo né, de construção do que, que seria o um melhor plano diretor, essa revisão do plano diretor para o município, ela tem um assinte, a petulância de falar para a população para não aprovar esse plano diretor, porque vai inibir, né, é, proibir a chegada do projeto pretendido por essa empresa. Agora, companheirada, eu acho que para nós assim, que estamos aqui hoje, acho que foi uma, um grande passo nosso. Não foi pouca coisa todo esse processo de mobilização que já temos feito. uma longa caminhada já há alguns anos, né, que temos feito esse embate contra o avanço da mineração no Cerro. E eu acho que essa participação hoje aqui na audiência na Assembleia, ela, tem um, ela é um passo fundamental para nós. Mas como o Dério colocou muitas comunidades não puderam aqui estar presentes, não é isso, gente. É, muitas pessoas também que são fundamentais, né, que estão ali no dia a dia com a gente construindo esse processo de luta também não puderam estar presente. então acho que um passo que nós temos aqui hoje é o compromisso da gente sair, né, retornar à comunidade e depois ó, voltar, a passar na casa né, dos vizinhos, conversar com os familiares a gente dá um repasse do quão positiva foi essa audiência aqui hoje, o quanto nós vamos sair mais fortalecidos para a nossa luta. Né? Então, acho que esse repasse para os companheiros e companheiras que não puderam estar presentes é fundamental, mas também nós já voltar, já com a clareza que nós temos que fortalecer o nosso processo de organização e luta. Já temos aí uma audiência pública já engatilhada, né? Acho que está fechando a data, é, também da Comissão de Direitos Humanos para debater no Cerro. Então, já é uma tarefa chave para nós para fazer uma grande mobilização para essa audiência. E também tem todo o processo agora que nós temos que fortalecer a nossa organização nas comunidades. Né? É, tendo a clareza que não só nas comunidades onde nós estamos inseridos, mas também fazer esse debate no centro do município. Que são muitos daqueles moradores que estão caindo nesse discurso falacioso da mineradora e nessa armadilha que ela tem tentado montar para o município. E nós temos, acho que, conseguido grandes conquistas. Né? A gente conversando na rua, percebendo até as movimentações nas redes sociais, antes nós tínhamos talvez uma condição menos favorável, hoje em dia já está mudando esse placar. As pessoas que nós temos conversado nas ruas do cerro, elas diziam, antes eu achava que era bom, agora eu já estou vendo que não é assim. Então, eu acho como é que nós vamos fortalecer e continuar essa caminhada nossa. Estamos conseguindo cada vez mais conquistar mais pessoas ao nosso lado. Então, esse nosso esforço daqui para frente. Fortalecer nossa organização, travar essa luta, com a certeza de que essa vitória será nossa. Fora Herculano, mineração! Obrigada, Luiz Paulo. Acho que está faltando Frederico agora. Frederico Augusto, suas considerações? É, eu queria fazer das palavras de todos que disseram aqui antes as minhas também, os agradecimentos à mesa, todos os componentes, os ilustres parlamentares e os ilustres agentes públicos aqui presentes, que trazem para a gente um sentimento de representatividade mesmo assim da função do do agente público enquanto representante do povo no defe na defesa dos nossos direitos, na defesa das condições ideais para a gente manter a nossa vida e a vida das gerações futuras. É, muito obrigado. E aí, é, no que diz respeito especificamente a, ao tema que eu tratei, eu gostaria de me colocar continuamente à disposição para analisar os documentos e naquilo que eu tiver capacidade para observar as tentativas de embaçar a visão de quem deve analisar os temas porque o quem detém o conhecimento técnico acadêmico se quiser usar para esse lado consegue usar então eu estou aí para fazer frente do outro lado no que eu puder e estou sempre à disposição aí da promotoria pública do, dos parlamentares e muito obrigado e aí veio uma, uma um questionamento aqui de um camarada que colocou o seguinte camarada não não camarada por aqui estão articulando sobre a rima. Por aqui deve ser quando ele assistiu lá, né? Sendo que nenhum tem conhecimento do mesmo elaborado pelo Arculano. Gostaria de saber como tem coragem de disseminar notícias falsas sem embasamento com fontes confiáveis. Eu tenho que me render aqui e concordar com ele. As fontes não são nem um pouco confiáveis. Não há nenhum tipo de confiabilidade nos dados apresentados pelo Herculano. porque ao, ao longo do documento que eles apresentam Diversas vezes é citado, escrito claramente, não vai haver impacto na água subterrânea. E o que a gente demonstrou com o nosso estudo, eu e o professor Paulo Rodrigues, a quem eu devo agradecer também essa oportunidade de participar, é que isso é uma mentira. O documento mostra lá, os gráficos que eu apresentei, que vai sim haver impacto direto nos recursos subterrâneos, nas águas subterrâneas, e isso significa insegurança hídrica. E, aproveitando também para compartilhar um pouco mais aqui da, dos estudos que a gente faz, é, pesquisas indicam que, se cessada a umidade atmosférica, as águas superficiais, os rios, os lagos, as lagoas, podem desaparecer em semanas, meses, pouco tempo. Mas a água subterrânea, ela pode perdurar por milhares, por até dezenas de milhares de anos. Daí a grande mais uma mais uma das grandes importâncias da gente olhar com calma para para as águas subterrâneas, protegê-las. Muito obrigado a todos e é isso aí. Obrigada, também o Frederico. Então, gente, as nossas conclusões finais, é, eu quero fechar aqui dizendo que de fato o debate ele é complexo, né? A gente trouxe aqui elementos ligados ao solo, à água, à proteção da vida, do patrimônio cultural, das grutas, então, da arte. Então, de fato, a gente precisa continuar discutindo né, os impactos na vida do povo quilombola das comunidades tradicionais o quanto esse impacto pode causar uma precariedade ainda maior da vida da proteção da vida e nesse sentido eu vou apresentar aqui alguns requerimentos faço questão de, de ler todos eles que a gente tirou de, construiu conjuntamente nessa audiência então que seja encaminhado ao Ministério Público de Minas Gerais e à Defensoria que estão aqui o pedido de providência para que apure, no âmbito das atribuições, a violação de direitos humanos decorrente do empreendimento minerário denominado Projeto Cerro, o número do projeto aqui, que pretende ser devidamente. Desenvolvido pela empresa mineradora Contemp Limitada na comunidade Quilombola de Queimados, localizado no município de ser especialmente no tocante ao direito à consulta prévia livre e esclarecida do citado quilombo, conforme a Convenção é, Interamericana 169, que, é, que seja encaminhada ao Conselho Municipal de Desenvolvimento. Do Meio Ambiente, o CODEMA, no município do Cerro, pedir de providência para que envie cópias de todas as atas da reunião realizada. E pelo citado Conselho, em 2018, requer ainda que seja encaminhada ao referido órgão as notas taquigráficas dessa audiência, da 14 reunião extraordinária da Comissão, que teve por finalidade debater o direito à consulta às comunidades quilombolas para a autorização do empreendimento minerário no território quilombola. Que seja encaminhada à Fundação Cultural Palmares. Pedido de providência para que envie cópia dos pareceres, estudo técnico, quaisquer documentos de intermediação realizada entre a comunidade quilombola localizada no município do Cerro e a empresa de mineração Conempe sobre o projeto Cerro. Que seja encaminhada ao presidente da Câmara Municipal do Cerro e ao prefeito municipal do Cerro, pedir de providências para promover a discussão e colocar em pauta a revisão do plano diretor do município, haja vista que o mesmo encontra-se arquivado. Que seja formulado uma manifestação de protesto contra Paulo Sérgio Torres Procópio. Pelo não comparecimento, apesar de confirmada a presença como representante do Conselho Municipal de Meio Ambiente, Codema, do município do Cerro, na 14a reunião extraordinária da comissão que debateu o direito à consulta às comunidades quilombolas. Que seja encaminhada ao Ministério Público do Estado de Minas Gerais, pedir de providência para que apresente resposta ao projeto de desenvolvimento agroflorestal da comunidade quilombola de Queimados, no município do Cerro, desenvolvido pela Federação Quilombola das Comunidades Quilombolas de Minas Gerais e pelo Centro de Documentação Eloy Ferreira Silva, do CEDEFS para obtenção de financiamento do fundo gerido pelo Ministério Público de Minas Gerais, é, que seja realizada a visita à comunidade quilombola de Queimados no município do Cerro para verificar as condições do preendimento minerário denominado Projeto Cerro é, que pretende ser desenvolvida pela empresa Mineração Conep no, no, no município. Essa visita aqui é da Casa. É, né? Da Comissão de Direitos Humanos. Ah, tá. Os convidados estão aqui atrás. Os convidados são é Guilherme Simões Neves, Prefeito Municipal do Cerro. Geraldo Marcelo Ribeiro, secretário municipal de Obras, Transporte, Urbanismo, Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, a Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável da Assembleia Legislativa. Germano Luiz Vieira. Secretário de Estado de Meio Ambiente, Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável do Estado, e a vereadora e a deputada federal Áurea Carolina, que hoje é vice-presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito é, na Câmara Federal. É, que seja realizada a visita à comunidade quilombola de queimados. Queria acrescentar aqui o convite à comissão de inquérito, comissão parlamentar de inquérito daqui, a presença também nessa visita. É, que seja realizada a visita à comunidade quilombola, no município do Cerro, para verificar as condições de empreendimento minerário do Cerro, que pretende ser desenvolvida a mineração Conep. É a mesma. É a mesma que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Meio Ambiente o pedido de providência para que apresente a documentação referente ao licenciamento do empreendimento minerário denominado Projeto Cerro, que pretende ser desenvolvida pela empresa de mineração Conemp Limitada na comunidade Quilombola de Queimados, localizado no município do Cerro que seja encaminhada ao IFAM Minas Gerais, Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IEFA, o Instituto Estadual de Patrimônio Histórico e Artístico de Minas Gerais, pedir de providência para proceder à avaliação dos possíveis impactos aos bens culturais acautelados existentes nos territórios quilombolas do município do Cerro, haja vista a intenção de realização de empreendimento mineral denominado Projeto Cerro. Pela empresa de mineração com NEMP Limitada na cidade e no município. É, que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, SMAD, pedido de providência para que informe quais ações estão sendo desenvolvidas pelo Poder Executivo, Governador Zema, estadual, para garantir a implementação da política estadual para o desenvolvimento sustentável dos povos e comunidades tradicionais. Instituída pela Lei 21.147 de 2014 e pelo Decreto 4.725 de 2017, em relação às comunidades quilombolas, localizadas no município do Cerro. E todos esses requerimentos estão assinados pela deputada Leninha, co-presidente dessa comissão, eu, André de Jesus, e a deputada Beatriz Cerqueira, que está aqui do nosso lado. E, só para finalizar, gente, acho importante fazer a leitura de uma decisão da Corte Interamericana de Direitos Humanos que estabeleceu que, devido à conexão... No caso, eu vou trazer o caso aqui. O caso, esse é um caso emblemático, muito parecido com a situação aqui do Brasil, é o caso da Kitixi de Xeraicá, versus Equador, que é uma comunidade indígena no Equador, que também sofre a mesma situação das comunidades quilombolas aqui. E a Corte Interamericana de Direitos Humanos estabeleceu, devido à conexão intrínseca dos integrantes dos povos indígenas e tribais em seus territórios, a proteção do direito à propriedade, o uso e gozo sobre elas é necessário para garantir a sua sobrevivência. Ou seja, o direito de usar e gozar do território perderia sentido no contexto dos povos indígenas e tribais se o referido direito não estivesse conectado com a proteção dos recursos naturais que se encontram em seu território. Por isso, a proteção dos territórios dos povos indígenas, tribais, também deve, de, deriva da necessidade de garantir segurança permanência da comunidade, do controle da comunidade sobre as suas terras, sobre o uso dos recursos naturais, e que por sua vez lhe permite manter seu modo de vida. Essa conexão entre o território e os recursos naturais tem sido usado tradicionalmente pelos povos indígenas e tribais, que são necessários para a sua sobrevivência física, e cultural, assim como o desenvolvimento e a continuidade de sua Cosmovisão deve ser protegida de acordo com o artigo 21 da Convenção Americana de Direitos Humanos para garantir que possa continuar vivendo seu modo de vida tradicional e que sua identidade, é, cultura, estrutura social, sistema econômico, costumes, crenças, tradições tradicionais sejam respeitadas, garantidas e protegidas pelo Estado. Esse caso aqui, essa aqui é, é a sentença dada pela Corte Interamericana. Nós estamos dizendo que nós precisamos caminhar, sair daqui com o objetivo de anular a decisão do CODEMA até que as comunidades tradicionais sejam ouvidas, porque nós iremos sim levar todos os casos de violação de direito envolvendo comunidades tradicionais. Povos quilombolas para a Corte Interamericana, porque o Brasil tem que responder por isso, porque outros países, e aí posso citar aqui mais de cinco países: Paraguai, Uruguai, Equador, Chile, já foram condenados por é, ações muito parecidas como essa, que são empreendimentos que entram em terras tradicionais que devem ser protegidas pelo Estado e o Estado não se posiciona. Então a gente vai caminhar nesse sentido. Garantir que eles sejam ouvidos, a audiência lá no cerro, é, já é, é, da Comissão de, de Direitos Humanos, que foi de autoria da deputada Beatriz Cirqueira, estaremos lá. Então, todas as demandas que chegaram pelas redes sociais aqui, percebi que tem uma pessoa muito atuante acompanhando a audiência, é, que tem muitas dúvidas, que essa pessoa esteja presente, porque estaremos lá respondendo todas as dúvidas e, e quero garantir que a empresa também acompanhe de perto todo o contraditório, garantir que ela também possa estar presente, ouvindo e dando respostas qualificadas para esse, esse descumprimento de uma convenção interamericana de não ouvir prioritariamente as comunidades tradicionais. É... Encerrar aqui. É, essa, reuni essa reunião poderá ser acessada no portal da Assembleia Legislativa. Os requerimentos dela, oriundos e seus desdobramentos, poderão ser consultados na aba Desdobramento, selecionando comissão o dia e a hora dessa audiência. Cumprindo a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos parlamentares que aqui estiveram, dos convidados que estão aqui na mesa, do público presente e convida os membros para a próxima reunião ordinária, que determinará a lavatura da ata e encerra os trabalhos. A próxima reunião da Comissão de Direitos Humanos, quarta-feira à tarde, a partir das 14 horas. Ah. Reunião extraordinária da Comissão de Direitos Humanos amanhã às 9 e meia, na audiência, que vai tratar sobre a renova. Né? Obrigada a todos.